Pop Show. Pop, pop, pop show. Pop, pop, pop show. Vai começar. Olha aí, Pop. Isso aqui é a Rua dos Penitentes, no Planalto. Olha aqui as condições que tá, ó. E eles ainda passam aqui pedindo voto pra gente. O prefeito passa aqui abraçando a gente, falando que vai asfaltar as ruas. Olha as condições, ó. Mostra ali também, ó. Aí, ó, como que tá, só buraco. Buraco e mais nada. Isso é uma pouca vergonha. Entra prefeito, sai prefeito. E não asfalta essa rua. Aí, ó. Só mato. Uma pouca vergonha. Aí, ó. Vê pra nós aí, coloca aí no... Coloca aí pra nós aí, pra eles verem essa pouca vergonha aí. Já colocamos, minha amiga. Boa tarde pra senhora, boa tarde para o senhor. Eu tô aqui assistindo, eu vou cumprimentar quem tá em casa e eu já volto a dar uma atenção pra senhora e pro senhor também. Como é que foi teu final de semana, minha amiga? É uma caminhada de lá aqui, viu, dona? É uma caminhada de lá até aqui. Como é que tá a senhora? Como é que tá o senhor? Tá tudo bem? Graças a Deus. E São Jorge, nós estamos chegando pra mais uma edição do Pop Show ao vivo pra mais de 100 municípios em todo Mato Grosso. Como é que foi teu final de semana? Foi bom? Foi? Viu quem queria? Viu quem não queria, recarregou a energia. Bom, eu posso imaginar que logo cedo você já disse a Deus muito obrigado, porque ele é bondoso, ele é maravilhoso. E eu logo cedo eu já disse a Deus, obrigado Deus por mais um dia, obrigado aí por permitir que através do meu trabalho eu possa trazer para perto tudo aquilo que parece estar longe. E é isso, meu amigo, é isso, minha amiga. Ainda não inventaram outra maneira de se dar bem na vida que não seja trabalhando honestamente. São 12 horas e 4 minutos. Nós estamos iniciando o Pop Show ao vivo para todo o nosso Mato Grosso. Segunda-feira boa, segunda-feira de casa cheia, segunda-feira de cabelo cortado. Graças a Deus. Tudo bom, Xuxu? Tudo bom, Fábio. E você? Eu tô bem, graças a Deus. E São Jorge, ontem eu achei que o Coringão ia tomar uma sapatada do São Paulo. Opa! Empatou! E o teu time jogou ontem? Passaram a mão no Flamengo, hein? Passaram a mão no Flamengo ontem. Agora, quem... tem 100 anos de perdão, né? É mentira! Boa tarde, cabeça! Tudo bem com você? Esse é o Paulinho que tava lá no... Eu vou cumprimentar vocês três e eu volto naquele assunto lá. Beleza, segunda-feira começando aí, é renovado aí, vambora essa semana e promete. Boa tarde, Vini. Boa tarde, Everton Pop. Boa tarde pra você que tá ligado no programa Pop Show. Você tava dizendo, é verdade, hein, chefe? Trabalhar é um privilégio. Trabalhar com o que gosta é bom demais. Não tenha dúvida. Agora sim, voltem aí o primeiro WhatsApp, até porque não tem nada de brincadeira. Nós já estamos ao vivo. Aí, Pop, são 12 horas e... São 12 horas e 5 minutos? De boa, morcegão. Esse é o primeiro WhatsApp e nós já temos uma missão, aproveitar que você hoje está no estúdio, Vini. Denis, boa tarde, está me ouvindo aí na central? Boa tarde, tô sim. Tudo bem com você, Vini? Tudo ótimo. Olha só, Denis, Zé e o próprio Vini, que é o nosso enviado. Se a amiga escolhe a TV Cidade Verde para fazer um vídeo e mostrar que no bairro Planalto, a Rua Bela é uma das poucas, se não uma das únicas, que não está asfaltado e manda para a gente... Nós não podemos só abrir o programa e dizer obrigado pelo WhatsApp. O que é que nós precisamos fazer? A gente tem que fazer o que nós estamos fazendo sempre. Acompanhar, porque aqui tem começo, meio e fim. Inclusive, esse vídeo aí me lembra um quadro que nós apresentávamos aqui no programa, Pop. Você vai lembrar que era o quadro Inauguração. Quando nós inaugurávamos aquilo que não foi feito. Então, vendo essa rua aí, eu me lembro do quadro quando nós inaugurávamos ruas que não tinham sido asfaltadas, construções inacabadas, obras inacabadas. E a gente não pode deixar essa amiga aí não para trás. A gente tem que... ir atrás e resolver, chefe. Então eu gostaria que daqui a pouco vamos dar uma satisfação para a amiga telespectadora que escolhe a TV Cidade Verde para estar acompanhando esse e outros vídeos que vão chegar. Aliás, chefe, já lembrando você que está assistindo o programa, que você pode fazer como essa amiga nossa aí, ó, para você entender a força que você tem, que você possui. Aqui no programa Pop Show, se você tem uma denúncia, seja qual for, né, chefe, é só pegar o celular e filmar como ela fez, não é? Muito obrigado, Vini. São 12 horas e 7 minutos. Antes de completar e apresentar todo o grande elenco, ainda falta o Messias, falta o Azulão, eu quero dar as boas-vindas a mais uma que faz parte desse nosso elenco. A semana começando, uma semana de produtividade, uma semana, eu quero acreditar que vai ser uma semana boa. Aí tá ela, Marcinha. Boa tarde, Marcinha.
Boa tarde, Pop. Boa tarde a todos que acompanham a TV Cidade Verde em todo o nosso estado de Mato Grosso. Ô, Márcia, quais serão os assuntos que você irá nos abastecer aí nessa segunda-feira que já iniciou? Pop, nós temos aqui a situação dos feirantes do industriário. O Vinícius esteve lá e vai trazer todas as informações no decorrer desse programa, além das outras notícias que surgirão no decorrer do Pop Show de hoje. Bom, eu já vou em minutos emprestar os teus conhecimentos e pedir para que você compartilhe essa e outras matérias. É rapidinho e eu já volto a te chamar, tá bom, Marcinha? Tá bom, Pop. Combinado, combinado. São 12 horas e 8 minutos, imagens da Band FM, lá está o Marquinhos Miller. Eu quero aproveitar e desejar melhoras à Patrícia e o Marquinhos também. Agora, né? A Patrícia Stephanie, assim, ela infelizmente está melhorando a saúde, está com a saúde debilitada. Boa tarde, Marquinhos. Libera o áudio do Marquinhos. Aí, agora sim, Marquinhos, agora sim, agora sim. Tudo bem contigo, Marquinhos? Boa tarde, seu Pop. Boa tarde para toda a galera do Pop Show, para todo o nosso estado de Mato Grosso, nos assistindo a partir de agora. Pois é, como você disse aí, Patrícia e Stephanie em breve vai estar de volta. E a gente vai fazer um recado importante aqui, já posso, né, Pop? Pode sim, Marquinhos, pode sim. Vamos fazer então aqui, ó, o recado do show do Daniel, dia 7 de abril. Muito bom. Na Musiva tem Daniel com promoção exclusiva da Band FM e a Band vai levar você, ouvinte, mais acompanhante, para curtir o show. O que você tem que fazer? Curtir nossa página no Facebook, Band FM Cuiabá, se cadastrar. Além de curtir o show, você vai poder ainda tirar foto com o Daniel no camarim. Mais uma da Band FM, é a sua rádio do seu jeito. Boa, Marquinhos. Nesse momento, Marquinhos, nós estamos também ao vivo para Rondonópolis, que é uma cidade onde você já trabalhou, né, Marquinhos? Conheço bem lá. Foram 6 anos de Rondonópolis. Trabalhei na 105 FM. Abraço para todos de Rondonópolis. Que nos assiste, que assiste o Pop Show e sempre está comentando com a gente que assiste você, para mandar um abraço, para mandar um cheiro para lá. Ótimo! Marquinhos, bom trabalho, continua arrebentando na audiência aí da Band, tá bom, meu irmão? Um abraço. Abraço para todos do Pop Show. Valeu, são 12 horas e 9 minutos. Mocegão, deixa eu dar boas-vindas a ele, Meme Messias! Bom dia, Pop. Tudo bem, boa Bruxinho? Tarde. Ótimo. Final de semana de efervesção. Como sempre, né? Olha, final de semana a senhora foi vista em eventos da concorrência. É verdade? Não é concorrência. A direção dessa emissora já sabe que você esteve no aniversário de Dorileu Leal? Não, creio que então não. Vai saber. Atenção, diretoria e presidência. Vocês sabiam, meninos, que o Bruxo foi no aniversário do presidente do Grupo Gazeta? Vocês sabiam? Vocês sabiam? Vocês sabiam que o Bruxo estava lá no aniversário de Dodô? Vocês sabiam disso? Que falar. Quem te convidou? Ele. Você sabia que você é peça exclusiva aqui da Band? Não, mas fui no aniversário dele, na festa privada. Sabia que até para você ir em evento privado você tem que pedir autorização? Não, o Denis, o Messias, pediu autorização? Não pediu, inclusive a gente já tá até vendo de deixar o passe dele lá. É. Já fica lá, já quis ir, já fica lá. Que radical. Amigo Teres. Glória ao Senhor. Pop. Obrigado, as orações atendidas. E se você quiser, a gente manda o azulão também. Já fica lá com a Arizona, já fica lá. Aliás, Arizona, um abraço. Obrigado pelo carinho, obrigado com as palavras aí com o Bruxo. A recíproca é verdadeira, você é um baita de um profissional e um ser humano maravilhoso. Brincadeiras à parte, Messias foi levar um abraço ao Dorileu. Ele é de um outro grupo de comunicação, eu já trabalhei por lá também. Hoje é o último dia do Bruxo, é muito provável que ele será desligado da emissora. Até porque aqui é aqui. O coração dele é fraco. Aqui é aqui, lá é lá, né? Lá é lá. Quem trabalha lá vai na festa de lá. Aqui você tem que ir na festa da patroa, é do Big. Óbvio, todos assistem o programa, inclusive o governador Petax, manda um abraço pra você, certo? Você tava com o governador? O Antenor, o ex-senador Jaime Campos, que é secretário de gestão de Várzea Grande, Kleber Lima, Antero Paz de Barros. Olha, Manuel Pinheiro, o Bruxo, todos estavam lá. Que é isso, hein? O Bruxo com Roberto altos. Roberto Lucialdo, Manuel. Olha aí, tá bom. E você foi convidado? Estava lá. Bonito. Será que ele não foi de picão, Pop? Ele tem uma cara de picão em festa. Tem enigma hoje, tem? Coloca o enigma na tela, não sou pra brincadeira. Popão chegou com tudo. A semana já começou.
Nossa, mas esse enigma aí tá interessante ali, ó. Opiniões, vambora! É uma catedral, é Rússia? Uma catedral, cesta de alimento? Olha, eu tô achando que tem alguma coisa a ver com igreja. Catedral, tem uma mão ali que parece ser uma mão de padre, sei lá o que. Chico Xavier. Chico Xavier. Igreja, né? Cabeça! Uma doação pra igreja que alguém passou a mão. Azulão! Linda igreja, bonita igreja. O que você vai ver hoje no Enigma do Dia é, na verdade, falta de vergonha na cara. Malandragem. Tá? Malandragem pura. Pura. Porque usa... igreja, usar o nome de Deus, que é isso? Porque no bolso, aquela moça policial, minha ex-namorada, viu? Você vai ver, telespectador, você viu que nem demorou. Você vai ver, telespectador, o enigma de hoje envolve uma pessoa conhecidíssima mentindo sobre evento religioso. Quero nomes. É, agora tem uma notícia que essa não é nada agradável, não. E o Bruxo hoje cedo falava na Band FM. Ela aconteceu com o irmão do secretário e deputado Wilson Santos. Justamente, o Elias Santos, que é secretário de Recursos Humanos da Assembleia, estava vindo de Campo Grande para Cuiabá. O carro colidiu com um animal na pista, que é uma anta. E depois bateu no outro, que estava vindo também em seguida. Um outro carro, Uno. Justamente, um Uno. E as quatro pessoas que estavam no carro veio a falecer. Tragédia, viu, menino? Por sorte, o Elias Santos está passando bem. Nossa, que triste. Tragédia, hein, tragédia total. Isso aí não é um assunto jamais. E essa notícia, ela se dá muito mais para compartilhar a informação do que qualquer outro motivo. O Elias Santos, ele é irmão do deputado e secretário Wilson Santos. Ele vinha de Mato Grosso do Sul para Cuiabá. O Bruxo narrou certinho. Uma anta, meninos, um animal, ele foi desviado do animal e acabou colidindo o carro de frente a um Uno que vinha com dois casais. Tragédia, né, Pop? Tragédia. As quatro pessoas, tripulação, que estavam no Uno, os dois casais, morreram na hora. Tragédia total. Mesmo. E o Bruce vai estar falando também da professora de ensino infantil de Água Boa. De Água Boa. Você que é de Água Boa, vocês agora têm uma misa aí, viu? Plus size. Vou explicar o que é plus size. Agora, o Bruce vai estar falando também. Esse final de semana teve show em Cuiabá e algumas pessoas usaram as redes sociais para protestar contra a lei seca que aconteceu. É difícil para entender, de complicado, verdade. Complicado. A sugestão é o quê? Que a lei seca, então a blitz seja longe de onde há indícios de quem bebeu e vai dirigir? Justamente. A lei seca é exatamente para punir aquele que bebe e dirige. Pra pegar essas pessoas ali com a boca na botija. É, aquela história, né, chefe? Pode beber à vontade, mas aí essa é a hora que a gente coloca alguém, um amigo, uma amiga, ou então vai de táxi, vai de Uber, né, chefe? Justamente. Chef? Aliás, eu quero só nesse assunto, só dar um outro testemunho bem sério aqui. Aquele que fica zangado com a blitz da polícia militar, aquele que é contra a polícia militar prender quem bebeu e tá atrás do volante, nunca teve um familiar acidentado por um bêbado. Isso é verdade. Eu já disse nesse programa, meu finado pai, que Deus o tenha, a primeira vez que sofreu um acidente, se deu com alguém que estava vindo de uma boate e estava até na tarraqueta de bêbado. Embriagado. O meu pai, que Deus o tenha, sofreu o primeiro AVC numa batida de automóvel com alguém que estava até a tampa de bebida. Me causa estranheza, e cada um tem liberdade para expressar aquilo que julga ser importante. Me causa estranheza algumas pessoas esclarecidas que promovem eventos ficarem zangados ao ver uma blitz da lei seca, porque era próximo a uma casa de show. Tava tendo uma festa. Vocês querem que a blitz seja onde? Onde não tem ninguém? Na porta da igreja, de certo. Qual é o motivo de ficar chateado com a polícia militar e com quem tava fazendo a blitz? Você tava bêbado e ia passar por ela? Usaram as redes sociais para atingir uma corporação que merece o maior respeito. Você sabe que horas fizeram a blitz? 4 da manhã, enquanto vocês estavam enchendo o rabo de cachaça, o policial estava trabalhando 4 da manhã. Até 6 da manhã, e olha... Enquanto alguns promotores de evento que se acham no direito de cobrar e ensinar a polícia militar a trabalhar, enquanto você estava bebendo até as 5, polícia militar, pai e mãe de família, estava trabalhando para tirar vagabundo que bebe e dirige. Ou tem outro nome para quem bebe e dirige? Será que deve ser Chico? Quem defende a não realização de blitz da lei seca é tão bêbado das ideias,
quanto quem bebe cachaça, cerveja e dirige. Inadmissível usar a rede social ou usar o seu perfil, usa como quiser. Escolha mal. Agora, agredir verbalmente a polícia militar e ficar indignado porque teve blitz, acho ótimo ter blitz aonde tem uma manifestação e grande número de pessoas. É lá que muitos vão encher o rabo de cachaça e vão pegar o volante. O que aconteceu? O motoqueiro quase atropelou dois policiais. Zangadinho ficaram. Eu não vou nem entrar em detalhes de quem é, até porque eu não vou descer pro térreo pra estar falando de quem fez essa gravação. Mas de verdade, preocupa com o rabo, ao invés de ficar agredindo verbalmente usando a rede social. Inadmissível ter blitz da lei seca. Você quer que tenha blitz aonde, jumento? Saída da escola pública. Você quer que tenha blitz da lei seca que hora? 2 da tarde? Quando você, 4 da manhã, tá fazendo um vídeo e colocando na internet pra esculhambar a polícia, a polícia tá trabalhando. Aliás, se a polícia apertar esse carro seu, você não paga IPVA tem 10 anos, hein? Desde que comprou, hein? Mas você não sabe nem dirigir. Conversa fiada, rapaz, que é contra a blitz da lei seca. Não deve ter um familiar ou um amigo que já sofreu no trânsito porque de alguém que bebeu. Tem gente que colocou que deveria fazer a blitz nos bairros onde tem a bandidagem. Ah. Quer dizer que bandido, então, é só em bairro? Só em bairro. Bandido é só em bairro popular? Atrás do volante também. Ultimamente, os bandidos que a gente tem assistido moram em condomínio chique. Ultimamente, os bandidos presos usam terno e gravata. Moram em condomínio que tem segurança em tudo. Quer dizer que tem que fazer blitz no bairro que é lá que tá o malandro? O que a gente tem visto é diferente. O que a gente tem visto é malandro de terno e gravata que mora em prédio chique e condomínio chique. Me dá o primeiro intervalo e eu volto como deve ser. Aqui tem, não, Jacaré. Tem Oscar. Aqui não. Ei, rapaz, eu não sei por que vocês fazem essa caminhada de lá até aqui. É grande, cara. Ah, eu acho demais. É grande, rapaz. Apesar que o senhor é pernudo, né? Já tô aqui, Julinho. Já tô em você. Pode sair da moita, meu filho. Vem pra cá. Vem pra cá. Nós estamos ao vivo. Não tem conversa, não, rapaz. Ó, são 12 horas e 22 minutos. A Márcia, agora há pouco, ela chamava, logo na abertura do programa, uma matéria que foi feita e acho de um assunto importantíssimo. É sobre os amigos feirantes, é isso? Isso mesmo, chefe. Foi até o Vinícius que foi fazer essa matéria. Você é quem teve lá? É isso mesmo, chefe. Olha só, pra quem não sabe, mas imagine que todo cuiabano saiba disso, mas como o programa passa no interior do estado, chefe, o terminal atacadista ficava ali na região do bairro Verdão. Me lembro. Esse terminal atacadista, em 2010, mais ou menos, ele foi prometido para as pessoas que ali trabalhavam, um novo espaço, porque utilizariam aquele local para a construção de um estacionamento isso, na Copa do Mundo. Isso aí, perfeito. Todas essas informações. Perfeito. O fato é que de prefeito a prefeito foi passando, né? Do prefeito Wilson Santos, Mauro Mendes, Chico Galindo, até chegar agora no Emanuel Pinheiro, e parece-me que, deixando bem claro que isso não chegou pelo Bandizap, tá, chefe? Okay. Me parece-me que muito do que foi prometido para estes feirantes não foi concretizado. Nós fomos lá investigar. Você é quem foi fazer a matéria? Sim. Me dá a Márcia no ar, porque aí eu quero falar com o Vini e com a Marcinha também. Coloca a Márcia. Márcia, você estava ouvindo aí a minha conversa com o Vini, né? Sim. Essa matéria, Márcia, ela fala exatamente da situação que os feirantes que foram transferidos na promessa que lá seria melhor para eles e para os clientes. É isso, é? É isso, e aí o Vini foi lá ouvir os feirantes para saber o que que eles pretendem, do que eles se queixam, por que que não está conforme foi prometido, quer dizer, eles precisam de uma posição, de uma solução. Eu vou chamar a matéria e vou pedir que você fique prestando atenção, sim, como você já faz costumeiramente, porque nós vamos aqui buscar, se não uma solução, uma informação para saber como solucionar, ok, Márcia? Ok, pá. Ok, Vini. Então, okay, tripulação, bebê põe no ponto. Comandante, play. Dá play. Ô, Pop, eu me encontro aqui hoje no Distrito Industrial, aqui da nossa capital, em Cuiabá, aqui na frente da Central de Abastecimento. Essa Central de Abastecimento, Pop, tinha como sede o bairro Verdão, em Cuiabá. Em 2010, ainda na gestão do prefeito Wilson Santos, foi prometido o espaço onde era utilizado pelas pessoas que aqui trabalham para ser utilizado como estacionamento na Copa do Mundo. Em 2014, com a Copa do Mundo, a atual gestão era o prefeito Mauro Mendes. E eles então vieram para este espaço aqui no Distrito Industrial. Nós estamos em 2017. O prefeito também mudou, é o Emanuel Pinheiro. E agora a pergunta que nós fazemos é:
Para as pessoas que aqui trabalham e fazem essa distribuição atacadista, melhorou ou piorou este espaço? E se melhorou, tudo aquilo que foi prometido naquela época está sendo concretizado? É isso que você confere a partir de agora aqui no programa Pop Show. Em 2010, a gente estava lá no terminal atacadista de Cuiabá, que era no Verdão. E o nosso espaço foi doado como sede do estacionamento da Copa do Mundo. E nesse tempo, a gente criou comissões, fomos atrás de prefeitos, governos, e ninguém nunca olhou para o espaço. E foi sempre empurrando, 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 até chegar na gestão atual do Mauro Mendes, o qual ele fez do nosso espaço uma UPA, já tinha o dinheiro disponível e precisava tirar nós do local para que se construísse essa UPA. E nós ficamos a ver navios, não conseguimos, não tinha ainda espaço específico. O que que ele fez? Ele trouxe a gente para esse espaço, a gente foi procurando vários espaços que tinha do governo para que instalasse nós. A gente precisa ter o esgoto, né? A gente precisa ter o asfalto para melhoria desse espaço. Atualmente o prefeito é o Emanuel Pinheiro. O Emanuel Pinheiro já se posicionou, já veio conversar com vocês, já colocou à disposição de alguma maneira para poder ajudar vocês até esse exato momento? Ainda não. Estou aguardando a presença do prefeito Emanuel Pinheiro. A secretaria do Vinícius veio aqui, mas só na promessa. Até agora não foi feito nada. Estão ainda fazendo o levantamento, mas eu não fui posicionada em nada. Estou aguardando tudo isso. O que está precisando aqui, mais que o prefeito tem que olhar do nosso lado, é um asfalto que falta terminar, que quando chove muita água, fica a lameira de água aqui esparramado, né? E tá muita goteira também aqui dentro do nosso galpão aqui, tá a goteira que não arrumaram direito, chove também, parece que tá para fora da chuva também de água. E falta um ônibus também, que as pessoas que não têm condição não tá vindo aqui, porque sai caro para eles depender de um carro para alugar, para vir aqui, né? Frete. Então tá precisando. Então só vem aqui quem tem o carro. Quem não tem carro não vem fazer compra. Caiu um pouco o movimento? Nossa, caiu demais. Caiu muito, né? Porque falta linha de ônibus, falta estrutura, né? Para nós aqui. E aí o cliente acaba não vindo, porque ficou longe da cidade, né? O que falta para melhorar, Cláudio? Cara, acho que um terminal aqui na frente, o pessoal ter acesso de ônibus, o ponto que seria um terminal aqui na frente seria um ponto positivo, né? Que a reclamação que eu tenho dos meus clientes é que o ônibus não para aqui. Distância do ponto que eles mais próximo para percorrer de a pé, a distância é grande. Então, quer dizer, isso eu acho que influencia muito na venda do pessoal do varejo aqui, né? Pop, nós ouvimos as diferentes opiniões e parece que na maioria dessas opiniões, toda aquela infraestrutura que foi prometida não foi cumprida em sua totalidade. Como aqui tudo tem começo, meio e fim, essa história está só começando e a gente acompanha até o final. Primeiro, parabéns, Vini, parabéns ao Chicó, parabéns a quem editou. A matéria ficou fácil de entender qual a reivindicação dos amigos e das amigas feirantes. É o centro de distribuição de Cuiabá, né? É isso aí, chefe. Este centro de distribuição, ele era ali no Verdão, né? É, ali no Verdão. A gente até popularmente chamava de terminal atacadista, né, chefe? Porque ali você compra tudo que você vai precisar, você que tem uma loja menor, você que é comerciante. É na saída, é na entrada do Santa Isabel e saída do Verdão, né? É, exatamente, mais ali, ou menos, né? Por aí. Na frente dos bombeiros. Isso, na frente do corpo de bombeiro. Agora ficou no distrito industrial. Olha, a matéria mesmo já foi dita aí, chefe. As pessoas reclamam que ali caiu muito
Não, peraí, deixa eu fazer uma pergunta a você. Né? Deixa eu fazer uma pergunta a você. O motivo que eles foram retirados de onde estavam era para aquele local seria utilizado para ser um estacionamento para a Copa do Mundo. É, isso foi o que os feirantes me informaram e isso foi o que foi informado a eles, é claro. Exatamente isso. Pô. Mas na sua matéria, essa senhora e outros estão reclamando que não está igual o movimento e até o acesso não está fácil. É isso? Exatamente, chefe. Ali falta, como eles já disseram, ali por conta da poeira, um asfalto, porque quando chove é muito complicado. Falta a finalização de um tratamento de esgoto. E o principal é que eles tinham clientes ali, Pop, que iam todos os finais de semana, todos os dias, para buscar essas mercadorias. E agora o acesso fica muito difícil, porque quem não tem um carro para se deslocar até o Distrito Industrial, aquela região, essa região onde se encontra agora o Terminal Atacadista, não consegue chegar até lá, né, Pop? Tudo bem, mas na matéria que você fez, foi citado ali o secretário e vereador eleito, é filho do Clovito, que Deus o tenha, é o Vinícius. Vinícius Uguinei. Isso mesmo. Coloca o secretário na linha, pode. Se assim ele entender, pode colocar chamando. Eu tive amizade com o pai do Vinícius. Conheço o Vinícius. Me lembro que já coloquei o Vinícius ao vivo aqui. Falar do Uber. Pra falar do Uber e táxi. Isso mesmo. Vê se o secretário pode participar ao vivo. Essas imagens que o comandante vai voltar ali, ela é de extrema importância porque ela tá mostrando. O secretário. Secretário, boa tarde, secretário. Boa tarde, meu amigo. Como vai, Pop? Eu tô bem, secretário. E que bom que o senhor já atende dizendo meu amigo, aí eu já fico mais à vontade para conversar com o senhor. Pode falar comigo ao vivo aqui na TV rapidinho, secretário? Com certeza, já tô vendo você aqui. Ah, melhor ainda, secretário. Eu impossível iniciar a fala com você e não lembrar de que você pode ter orgulho para sempre do teu pai, que Deus o tenha. Fui colega dele, tenho e sempre terei respeito pelo teu pai. Eu disse a você que se você fizer 5% do que o teu pai fez enquanto político, você terá vida longa na política. Lembra disso, né, secretário? Com certeza. Muito obrigado pelas palavras. Tá bom. Secretário, é o seguinte. Eu estou com o secretário Vinícius Uguinei, eu quero que vocês voltem a imagem, que o secretário está assistindo o programa. O senhor assistiu a matéria, secretário? Não, eu já comecei agora... Assistir. Estava falando já, Tá. O comandante está enchendo a tela com essa matéria que foi feita lá no centro de distribuição de Cuiabá. É isso, Vini? Foi isso? Centro de abastecimento. Pô. Centro de abastecimento de Cuiabá. Eles alegam, secretário, que o local onde estão caiu mais do que a metade a clientela, não tem um acesso de ônibus, não tem infraestrutura. E eles alegaram também que o senhor teve lá e ficou de encaminhar uma resposta. O que é que vai ser feito, secretário Vinícius, para melhorar a vida dos profissionais que trabalham lá? Isso, Pop, a gente esteve lá, foi acompanhado até do deputado Ezequiel Fonseca, que é do nosso partido aí também, e em seguida eles nos reivindicaram a limpeza, reivindicaram ali a estrutura, né? E aí, em seguida, a gente foi ao prefeito comunicar a situação e, imediato, já foi feita a limpeza do local. E está sendo feito o projeto de regularização da estrutura, do esgoto, da acessibilidade e alguns outros. E o mais rápido possível vai ser feito a obra, vai começar a fazer a obra. Secretário, o senhor tem alguma audiência marcada com os feirantes? Já foi feita alguma reunião e tem alguma outra reunião para o senhor poder ouvir a demanda e atender e algumas que já vão ser atendidas? O senhor tem essa informação? Então, a gente foi, né, fui duas vezes já lá conversar com a presidenta Jânia, já tivemos lá andando no local, vistoriando, vendo as demandas de cada um, porque a gente sabe que quem sabe a realidade do que precisa ser feito, são eles que trabalham ali e venciam o dia a dia. Então, a gente está acostumado a ir nos locais, ouvir. Hoje mesmo já tive uma reunião com o pessoal da Feira Livre na Prefeitura, ouvindo as reivindicações das Feiras Livres. Por quê? Porque a gente sabe, Pop, que quem entende da realidade são eles. A nossa Prefeitura temos que fazer o quê? Ser facilitador, ajudá-los e ouvi-los para poder aplicar o dinheiro sem erro. Hoje nós não temos mais como fazer, não temos mais tempo para perca de dinheiro, um dinheiro aplicado, mal aplicado. Então a gente corre atrás, ouve, para poder trazer para a prefeitura e a prefeitura levar para eles na ponta a melhor
da melhor forma possível. Secretário, eu quero colocar a TV Cidade Verde, a Band, à disposição do senhor. E quando eu digo do senhor, obviamente também é os amigos feirantes. Quando for acontecer uma próxima reunião do senhor, da secretaria que o senhor comanda, eu quero colocar a TV Cidade Verde à disposição para nós, inclusive, mostrarmos o senhor conversando com os amigos feirantes, porque na matéria, e o senhor, quando o senhor ligou a televisão, a matéria talvez já tinha finalizado. Na matéria, eles disseram assim, Vini, você é xará do secretário, faz favor aqui, faz favor aqui. Na matéria, eu estou chamando o teu xará, é o outro Vini, secretário. Na matéria, Vini, e o secretário também é conhecido como Vini, na matéria, um dos feirantes diz assim, o secretário esteve aqui e sumiu, falou isso? Falou que o senhor passou por lá, conversou, mas não deu uma resposta efetiva para ele, secretário, pelo menos até na data que eu gravei esta matéria na semana passada, que o senhor passou, que o senhor conversou, mas que ainda não tinha dado nada de efetivo, uma solução para eles. E o que eles reclamam muito, secretário, e a matéria contou, é a respeito do tratamento de esgoto que o senhor acabou de falar, em relação ao asfalto daquela região que não está asfaltada ali dentro do complexo de abastecimento e também, secretário, em relação à possibilidade de ter uma linha de ônibus. Eles alegam que a dificuldade de quem normalmente iria lá para fazer o seu abastecimento, efetuar suas compras e não tem um carro próprio, fica muito difícil para essas pessoas se deslocarem até lá. E esse seria um dos motivos de ter caído muito o atendimento ali e o fluxo de pessoas, secretário. Dito isso, secretário, dito isso, quando é que vai sentar o senhor, a vossa equipe, para estar ouvindo essa demanda, secretário? Amanhã, às 7 horas da manhã, a nossa secretária adjunta já vai estar indo lá no local, e Ivone, ela já vai estar indo levantar algumas situações. E em relação à minha ida lá, aquela no passado que eu fui com... Passado, eu falo passado presente aqui já, que eu Sim, tive com claro. O nosso deputado fazendo a visita. Em seguida, já foi feito a limpeza do local. E o encaminhamento para a questão do asfalto, a gente sabe que a burocratização é complicada, não é de um dia para o outro, demora um pouco. E assim, a gente está de portas abertas para ouvi-los e entender a situação. E o projeto, que tudo se passa por um projeto de readequação lá, está sendo feito. Nosso planejamento ali no IPDU, nosso amigo Márcio, o superintendente do IPDU, já está na mão deles, eles estão fazendo isso para regularização até do habite do local. Tá? E isso quanto antes a gente vai estar entregando essa demanda para os feirantes ali, para melhor atendê-lo. E em questão do ônibus, eu vou estar falando com a diretoria de transporte para ter essa situação, para regularizar também. Maravilha. Secretário, amanhã a nossa equipe vai estar às 7 horas lá no centro de distribuição para nós poder registrarmos essa reunião e poder mostrar aqui o comprometimento que o senhor tem ao ser provocado no ar. O senhor já responde e ainda dá data e hora para estar dando sequência e resolver isso. Não seria diferente. Não seria diferente. Um abraço, viu, secretário? Parabéns, bom trabalho, secretário. Tá? Parabéns. Muito obrigado pela oportunidade e um abraço para todos vocês aí. Parabéns, Vini. Parabéns. Né? É isso mesmo. Mas parabéns a você que fez a matéria e provocou bem, tá? Parabéns e aos feirantes que mandaram o bandzap e nós vamos lá conferir, né, chefe? Agora, vamos a importância juntos. De você fazer o bandzap, né? A importância de você fazer o vídeo, tá enviando até o nosso número 99-699-6035. Denis e Zé Augusto. Vamos acompanhar a reunião, estaremos, né? Estaremos lá, pô. Óbvio que eu acredito, vereador Vinícius, filho do Clovito Guinei, como eu disse, gente da melhor qualidade. O secretário já deu data e hora. Amanhã, às 7 horas, a secretária adjunta vai se reunir com os feirantes. Então, faça o possível e o impossível para termos lá, uma equipe lá e acompanhar esse bate-papo. Sim. Ok? Combinado. São 12 horas e 38 minutos. Só suavizar um bocadinho. Suavizar um bocadinho. E aí, Memê? Vamos às notícias? Vou sentar um bocadinho. Fica à vontade nessa minha sala. Quer um suco, cachê? Quer um suco, café? Olha, se nós estivéssemos no mês de abril, eu ia pedir a você um refrigerante Marajá. Maravilha! Porque delícia. Quando abril chegar, vai se juntar a nós refrigerante Marajá. É isso. Delícia. Ô, Bruxinho, e aí, Nenê, que você que vai falar agora da professora? Olha, a professora, você viu, Geisa, ela é de Água Boa, ganhou o concurso de Miss América Plus Size. Você... Pra quem não sabe, o que é plus size? Peraí, você vai dar um exemplo do que é uma
Plus size. Plus size. Plus chamando, size. Por favor. Chamando, faz favor aqui. Estou esperando isso já. Nós precisamos, nós precisamos mostrar o que é o modelo plus size. Aqui, ó, esse aqui é o modelo masculino, acho. Então, size. O chamando é como se fosse um homem plus size. Isso, é forte, né? É assim que fala, plus size. Sei, tô aqui. Plus size, você é plus size? Diz que sou. Não sabia. Aqui é forte. Não, eu sou plus sizezinho. Pro saizão, certo? Ele é... Precisa pegar, então, fazer isso. E aí? Ela ganhou o concurso, tá? Pode ir, Miss pode ir. América, vai pra Água Boa, tá? Brasileira, concorreu com o mundo inteiro, viu, Pop? Que? Geisa, de 36 anos, tem três filhos casados. Essa bonita? Isso, essa bonita. Mas ela é uma fofa, hein? Olha lá, bonita. É, que gramado bonito, hein? Bonita. Não, Denis, você é preconceituoso. Pegar. Uma fofa de fofura. Isso. Ah, meu irmão, eu gosto. Isso. Água Boa, 700 quilômetros aqui de Cuiabá. Volta ela lá. Olha. Ela foi eleita o quê, Bruxo? Miss América Plus Size. Ah, Miss América. Isso, a mais bonita do concurso. Parabéns, viu, minha amiga? Parabéns mesmo. Ah, agora, Bruxo, hoje pela manhã você falou de uma festa que deixou a UFMT numa sujeira danada. A clandestina, que já não é mais tão clandestina assim, hein? Acontece às vezes na UFMT, dentro do campo do UFMT. Essa foto é real, gente. Isso é real. É mesmo, o que aconteceu sexta-feira, na última sexta-feira agora. Você imagina o pai e a mãe vendo a foto. Pra você ver, já não é tão mais clandestina, porque foram presos 8 pessoas detidas, acusadas de tráfico de droga. Rapaz, essa postagem aí, volta ali. Essa postagem que o Cabeça fez, olha isso! Clandestina a festa. Telespectador, a festa é clandestina, não sei se tá escrito mesmo, clandestina. Clandestina. É assassinando pessoas... Aurélio mesmo, é? É clandestina. É lá a cabeça. É que foi em Cuiabá, que é clandestina. É problema. É problema, claro. Então tá, brincadeira essa Ninguém parte. Ninguém sabe quem organiza, como que as pessoas chegam até lá e vira aquela muvuca, aquela confusão, aquela bagunça. É sujeira, é droga e o pessoal deixa que você tá... Eu ia na festa na UFMT, mas na época era curral. Exatamente. Curral, eram festas boas. Tinha um negocinho bom lá. Sim. É verdade. Eu lembro, por exemplo, os formandos de Odonto, tinha Odonto BFS, não só da UFMT. Estou dizendo no geral. Era bom. Era bom demais. Agora, olha a imagem dessa festa aí. Vocês têm aí? Clandestina, como fica? Clandestina. Olha como é que fica o UFMT. Rapaz. Olha o campo. Só uma curiosidade. É que eu já estou. Vou perguntar, mas a resposta vem rápida. É dada a autorização para essas. Não. As pessoas, os alunos vão chegando. Vão colocando suas bebidas nas caixinhas de isopor, um carro de som é aberto, começa a música e vai aglomerando. Ah, por isso aglomerando. Que o nome é clandestina. Não tem que organizar, não tem nada. Ali aquela pessoa tá dormindo de cansaço? É, aquilo é um início no final da noite. Isso, tá, nós. Eu volto a falar com você, Bruxo. São 12 horas e 42 minutos. Ai, rapaz, novolucro.com.br. Tá bombando, hein? Meninos, olha só, na Band FM, hoje cedo, eu e Zezinho e Bruxo, nós convidamos as amigas e os amigos também. Vocês sabiam que no último dia que teve lance no novolucro.com.br, foi arrematado um celular? Ah, o J7? Duas pessoas arremataram, cada uma, óbvio, vai levar um celular. Lá de Rosário Oeste. Não dá nem pra acreditar, né, chefe? Menos de vintão. Não dá pra acreditar. Menos de vintão. Me dá imagem. Menos de 15 reais. Muito barato. Coloca a imagem do José, que eu vou até ele pra receber e passar boas energias. Tudo bom, José? Bom dia, Pop. Tudo bem? Eu tô bem. Você já almoçou? Ainda não. Então é bom dia. Eu também não almocei porque eu tô popão, linha fitness, né? Mudanças. Rapaz, é verdade que duas pessoas levaram o celular, Zé? É verdade, Pop. Teve dois lances que entraram simultaneamente e diferente de outras empresas, a gente dá dois prêmios. Caramba! É verdade que é menos de 15? Foi por R$ 14,41. Dois J7, Pop. Zé, como é que funciona? Para a amiga e o amigo entender, como é que funciona o novolucro.com.br? A Novo Lucro é um site de leilão virtual, onde todos e qualquer produto que estiver sendo anunciado lá, ele sai por, no mínimo, 90% de desconto. Então, todos os produtos ali vão sair por, no mínimo, 90% de desconto. E é verdade. Sim, na TV Smart, aquela TV que acessa a internet e tudo. Vem cá, Vini, aquela TV, você quanto que a amiga pagou na TV? Foi menos de R$ 6,56. R$ 5,56. Ela pagou em moeda.
Quanto quem arrematou o celular pagou? R$14,41. Eita, nós! Olha. Como é que eu faço para eu comprar um lance que me dá direito de arrematar algo? Bom perguntar isso, Pop. Para o amigo e para a amiga que está em casa, que queira participar e arrematar um dos nossos produtos no site, é simples. Basta ele fazer o teu cadastro no site novolucro.com.br e lá na página, logo acima, tem comprar lances. Sim. E ele lá escolhe um pacote de lance que ele queira comprar. Lembrando que temos a promoção de compre 50 lances e receba 75 lances para você participar dos leilões e tentar arrematar. E esses lances ali vai continuando ali, né? Eu faço o lance, não saiu, continua ali. Exatamente. Né? A pessoa que arrematar o produto, Pop, eu comprei 50 lances e recebi 75, mas eu utilizei no leilão só 30. E o que sobrou? Ela pode usar no próximo. Pode usar nos próximos leilões, em qualquer outro leilão que tiver para participar. Gosta de churrasco, Pop? Até choro. Até choro. Colchão duro, mocotó. Papelão. Essas são as carnes que eu gosto. Então é agora, Pop. Essa semana, quinta-feira, vamos ter uma churrasqueira sendo leiloada. Rapaz. Às 18 horas, a churrasqueira já vem completa. Ela já vem com grelha, com espeto, só pra colocar o carvão e a carne. Rapaz, o Denis, você podia comprar pra comprar uma churrasqueira. Verdade. Que aquela sua não vejo mais ir na tua casa, de verdade. Quebrou tudo. Rapaz, é verdade. Uma churrasqueira. Vai ter uma churrasqueira pra quem gosta de churrasco aí, com a família, querer queimar uma carninha. Essa quinta-feira, às 18 horas, vai ter uma churrasqueira sendo leiloada no leilão da Novo Lucro. Eu tenho uma dúvida aqui, José. Ó, hoje é segunda-feira ainda. Você tinha dito nos programas, tem dito, que se eu comprar, por exemplo, para pagar no boleto, dois dias para compensar. Então, se eu comprar hoje no boleto, dá tempo de quinta-feira eu concorrer. Perfeitamente. A pessoa que compra no boleto, é dois dias para compensar o boleto. Olá, hein? Então, se comprar no dia do leilão, corre o risco dos créditos dos lances não caírem. Então, é preciso comprar com antecedência para participar dos nossos leilões, Pop. Melhor se adiantar e comprar hoje logo, né? É, compra hoje. Já entra no site, já faz cadastro, já compra logo os lances. Com relação aos nossos amigos de Rosário, vão estar recebendo o prêmio pessoalmente, tá? Por questão de horário, eles não podem participar. Eu entendo. Às vezes o amigo trabalha, a amiga também trabalha. No interior, mas assim, uma coisa bacana, Pop, é que o pessoal tá participando, né? Opa! Você vê o pessoal de fora, do interior, tá vendo a novolucro.com.br no teu programa. É isso mesmo. Foram lá, entraram, cadastraram e adquiriram cada um o seu J7, seu smartphone, celular novinho. Então me diga o seguinte, próximo dia para arrematar algo vai ser quando? Quinta-feira, agora. Quinta-feira. Essa quinta-feira, às 18 horas. Qual será o presente? Uma churrasqueira completa. Oh, meu Deus, coisa boa, hein? Segue o Vini lá, viu, Zé? Ô, Zé. Vai lá, Vini. Vai lá, Vini. Vem, Zé, deixa eu te perguntar, cara. Eu quero fazer um arremate. Como é que nós... Ai, ai, ai. Me dá imagens da redação. A Márcia Pach. São 12 horas e 47 minutos. Márcia! Eu tô vendo que você tá com o texto na mão aí. Algum B.O., como diz o linguajar popular? Não, Pop. Vamos chamar agora a reportagem, muito bonita, por sinal, muito interessante, que vai falar do projeto Cão Cuidado, Cão Amor. É do Abrigo São Francisco. Vamos assistir, então? Vambora. São 12 horas e 47 minutos. Põe na tela. Vambora, vamos assistir, vai. Boa tarde, pessoal do Pop Show. Eu sou Lange, dos Amigos de São Francisco. Estou aqui no Cão Cuidado com Amor, fazendo uma matéria um pouco diferente do que eu sou acostumada, né? Porque eu mexo com cachorro e hoje nós estamos aqui através da nossa colega Saula, né? Num ambiente diferente, onde vocês vão ver, né? Muitos gatinhos também e alguns cachorros. E hoje a Saula vai apresentar esse novo ambiente. Olá, Vanessa. De onde surgiu essa paixão pelos animais? Olá, Saula, tudo bem? Olha, a minha paixão pelos animais, especialmente pelos gatos, é desde eu acho que da mais tenra infância, porque eu passava pelos locais e via muitos gatos abandonados, porque aqui em Cuiabá, infelizmente, a cultura do abandono ainda é muito forte. E eu me revoltava, tentava trazê-los para casa, mas meus pais não deixavam, eu não tinha autonomia naquela época. Aí eu passei, com o passar do tempo, a resgatar e trazer para casa de forma incógnita, escondida, e depois arrumar donos para eles. Teve casos de eu ficar com gatos dentro de casa sem meus pais saberem.
até eu ter autonomia própria e poder cuidar deles sozinha. Qual a maior dificuldade de se manter um abrigo? Realmente é o provimento de alimentação. Porque é muito caro. Um protetor, ele não é só um protetor. O protetor é mãe, é pai, ele tem que trabalhar todos os dias, tem que lavar sua roupa, tem que fazer um monte de outras coisas. Então não dá para ser protetor 24 horas. Você tem que exercer as outras atividades. E as rações são muito caras. A gente não consegue comprar a preços melhores, porque existe a necessidade de CNPJ ou de outro tipo de inscrição, porque os protetores independentes não têm essa abertura. Então uma das maiores dificuldades enfrentadas é a castração, que se torna muito cara, a alimentação, que ela não é abundante, entendeu? A gente precisa sempre estar trabalhando para poder ficar e trabalhar depois dos horários. A gente vai depois das 5, depois do expediente normal de trabalho, a gente vai até quase 1 hora da manhã tratando dos gatos. Saber qual é a possibilidade, como que a pessoa faz se ela quiser ser voluntária, como que ela pode ajudar? Nós temos uma página nas redes sociais, no Facebook, que é Cão Cuidado, Cão Amor e Vanessa Protetora de Animais. Ali a pessoa pode mandar mensagem inbox ou mesmo públicas oferecendo essa ajuda, que seja ela de qualquer forma. Seu voluntariado para poder vir aqui brincar com os animais, vasilhas, pote de sorvete para poder fornecer essa alimentação aos animais, a ração, jornal, que é muito importante para a gente, entendeu? Ou em dinheiro, para a gente poder realizar as castrações. E para quem está em casa, qual que é a dica que você dá ao se deparar com um animalzinho abandonado? Como é que a pessoa pode fazer para socorrer e depois colocar ele para adoção? Realmente essa é uma das maiores problemáticas. Por quê? Hoje a gente tem os veículos de comunicação com pessoas que são orientadas no sentido, inclusive pelo centro de zoonoses, a não pegar, porque eles podem transmitir doenças e tal. Eu acredito na política ao contrário. Se você vê um animal abandonado, recolha esse animal, busca ajuda nas redes sociais para a gente poder encontrar um lar adotivo, alimente esse animal. Eu acredito que as pessoas, ao se deparar com um animal abandonado, ela deve recolher e pedir via rede social ajuda. Por quê? O poder constituído, infelizmente, não tem atitude alguma e nenhuma política pública direcionada aos animais abandonados. Aqui tem 3 filhotinhos que nasceram há 1 semana atrás. São filhotes que vão para adoção. Aqueles que tiverem interessado também, vocês entram em contato com nós. Daqui a pouquinho, eu acho, creio eu, que daqui um mês e meio, eles vão estar bom para adoção. Essa é a mãezinha desses belezinhos. Olha que coisa mais linda essa menina. Então, a Ângela vai passar agora o endereço dela para aquelas pessoas que quiserem vir dar uma olhadinha nesses lindinhos aqui. Eles têm muito cachorrinho bonitinho, gatinho, né? Então, dá para você vir dar uma olhada, né? Trazer rações, que elas estão precisando de ração. Ela vai falar um pouquinho do que é que eles precisam, tá, pessoal? Então, o Larzinho hoje, ele abriga cerca de 160 animais, né? Entre cães e gatos. Precisamos de ração, medicação. Nós precisamos também de voluntários para ajudar na limpeza, para fazer carinho para esses bebezinhos lindos aqui, que também é uma maneira de nos ajudar, sim. Para adoção, nós temos uma página no Facebook, é a Cão Cuidado, Cão Amor, né? E vocês podem entrar em contato inbox, que eu passo o meu WhatsApp, e aí vocês vêm visitar a galerinha aqui para conhecê-los, e se alguém se apaixonar, que eu acredito que vai se apaixonar, certeza, sim. Eles são muito queridos. Animais resgatados de rua, mas animais que estão sendo bem cuidados, bem tratados e estão aqui já prontos para adoção. É isso aí, Pop. Estamos terminando essa matéria dessa semana, né? Espero que o pessoal goste e que o pessoal ajude esse pessoalzinho aqui. Muito como legal, eu Solange. Tenho meu canil, né? E sempre estamos esperando, né? Uma pessoa do bem que venha adotá-los. Eu adorei, Solange, Saula, eu adorei, adorei, caramba, rapaz. Oh. É cada um, né, rapaz, mais fofinho que outro, rapaz. O que você tá vendo agora, telespectador, é exatamente a página que a amiga citou. Agora há pouco ela citava uma página
E me ajudem, meninos, dando o nome da página certinho, por Facebook. Favor. Facebook.com, Cão Cuidado, Cão Amor. Aí, comandante, volta lá a quantidade de gatos. Quando tem cão é canil, quando tem gato é gatil, né? Não, se eu estiver falando algo errado, perdão, viu? Na verdade, é um abrigo de animais, né, Pop? Porque tanto cão como gato, né? Ah, é? É. Agora, essa imagem aí dos gatos, se eu pudesse, eu tinha uns 600. Sim. É verdade. Olha, muito bom, minha amiga, parabéns a você, viu, minha amiga? Toda semana, a minha amiga Solange, a Saula, vão estar compartilhando imagens como essa, que dá gosto de ver. Muito hoje, bom. A Solange e a Saula só não estão conosco ao vivo, porque tem uma audiência com as amigas que são protetoras de animais, é isso? Isso mesmo, Pop. Falando justamente da proteção do bichinho, né? Muito bacana essas imagens, muito bom o trabalho. Mostra novamente a fanpage, comandante, fazendo favor, para que você que gosta de cachorro, gosta de gato, quando quiser se interagir, ter mais informações, acessa onde mesmo, meninos? Acessa Facebook.com, Cão Cuidado, Cão Amor. Ah, eu adorei essa matéria, gostei de verdade. São 12 horas e 55 minutos. Nessa mesma linha, Xoxô, você tem algum WhatsApp nessa Pop, mesma linha? Sabe que cachorrinha tem alguns que são meio rebelde, né? Meio? Sapequinha. Meio? Meio. Recebi um WhatsApp aqui de um que comeu algumas coisas da dona. Ô, oh, meu Deus, lembrei do meu agora. Você fala do cachorro e entra uma trilha dessa, eu achei que o cachorro matou alguém. Não, o seu mano falou, tem uma matéria do cachorro, entrou uma trilha, eu falei, cara, o cachorro matou alguém. Então acabamos de falar. Lá nos cachorros, aí o morcegão. Eu acho que o morcegão trabalhou no ML, no cemitério, vai gostar de defunto, velho. Vai gostar de defunto, cara. É que ele ficou muito tempo no churrasco do seu Navarro, aí ele ainda tá meio chubado. Aliás, né? Espero que vocês tenham gostado, eu dei uma contribuição para que vocês, final de semana, pudessem comer uma carninha, né? Não precisava tudo aquilo de dinheiro. Tem gente aqui que só come carne quando morde a língua, né? Eu sei, eu sei. Deixa eu dizer uma coisa, dona, a senhora tem cachorro na tua casa? Cachorro apronta, né? Não, cachorro apronta. Dá uma olhada neste vídeo que chegou no WhatsApp. Quem mandou esse vídeo, Xoxô? Foi a Maraísa. Maraísa, muito obrigado pelo teu vídeo. Você acredita, bruxo, que é fácil você perceber dos cães, dos animais de casa, quem fez algo errado? Consegue. Consegue? Consegue, pela convivência consegue. Cachorro passa batom? Não. Nunca vi. É o que vocês acharam, é. Bebê, põe no ponto. Comandante. Tá play. Vamos ver. Olha isso. Ai, ai, ai. Olha lá, Vini. Ó, olha agora. Quem será que foi? Vini, do céu! Será que foi ele, cara? Deixa eu ver sua mãozinha. Como é que você vai ficar zangado, cara? Toda maquiada, que linda. Ai, ai. Ele sabe quando eles fizeram. É demais, né, cara? Ele sabe. Ele sabe. Ele sabe que fez algo errado. Tá gostoso aí, é? Ó. Você não comeu o batom, não, Zé? O Zé não. O Zé tá de boa. Ó a carinha do Zé. Quem que comeu os 20 reais? 20? Quem que comeu aqueles 5 reais? 20 reais do meu rímel? Caceta! Ai, ai. Oh, você comeu alguma coisa? Não. Não tá nem aí, rapaz. Salão de beleza. Essa é muito boa, hein, telespectador? Eu ia falar a cara do cachorro. O cachorro não tem cara, né? Mas a expressão que ele faz, volta lá. Ficou fácil descobrir quem que comeu o batom da dona. Volta lá, vai. Coloca aí, vai. Ó. Pode deixar o áudio do vídeo. Pode deixar o áudio do vídeo. Vai, deixa. Deixa, deixa a amiga ouvir. Vai. Toda maquiada, que linda. Cara de sonsa. Ô, Vili, será que foi ela, cara? Olha a cara dele. Rapaz, hein? Tá cara. Gostoso aí, é? E o outro, e o outro? Não, Zé? Ó. Hein? Quem que comeu os 20 reais? Ah, cachorro de gramado, comeu vintão. 5 reais.
Olha lá, guri, vim então. Já dá pra tomar um já dava o almoço aqui na Itália já, meu filho. Obrigado. Olha lá, olha lá. É demais, né? Eu adorei esse WhatsApp. Olha, daqui a pouco tem a entrega do Oscar, viu? Quem será? Hoje tá polêmico. Temos Oscar. Daqui a pouco nós vamos saber pra quem vai o Oscar. Quem? E pensar, que teve gente bravo e brava, porque foi uma menina. Foram duas. Eu vi postando nas redes sociais duas meninas bravo. Com a lei nervosa. Seca. Meninas bravo, bravo ou brava? Não pode ter lei seca, não pode, não pode, não pode! Fizeram isso. Duas, as que eu vi sim, duas. Mal resolvida, mas são. Ai, não pode ter lei seca porque meus coleguinhas bebem então. Mas moço, vê se pode. É a primeira vez que alguém publica sendo contra algo que salva a vida. Que ajuda a humanidade, que ajuda as pessoas. Diminuiu muito o índice de acidente. Muito! Final de semana teve evento numa casa noturna ali na Beira Rio. Nada contra a casa, até porque traz bons shows. Ao final do show, o show acabou 3h30, 4 da manhã, tinha uma operação da Lei Seca ali na Beira Rio. Normal. Certinho, normal. Certinho, normal, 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 normal. Até porque vai ter operação Lei Seca aonde? Onde não passa ninguém? Chefe, o problema é quando a gente andar na rua e não vê polícia. Aí sim. Parabéns, Vini. O problema vai ser quando a gente não vê polícia. O que me causa estranheza são algumas pessoas que se dizem formadores de opinião. Esclarecidas. Gente que estudou, pelo menos até a terceira série, eu acho que estudou, né? Ir pra rede social e ir contra uma ação da Polícia Militar. Esculhambar e dizer onde já se viu fazer blitz da Lei Seca. Tem que fazer, parabéns. Parabéns à Polícia Militar, parabéns a todos que participaram dessa Operação Lei Seca. São delegados. Você acha, enquanto alguém está saindo da balada 4 da manhã, o policial está trabalhando, está errado? O policial 4 da manhã, 5 horas da manhã, está na Operação da Lei Seca, trabalhando, deixou mulher, filho em casa e está na rua. Alguém que vai para se divertir ainda usa as redes sociais para agredir verbalmente polícia, sim, cara. Lembrando, né, chefe? Quando acontece uma situação, por exemplo, de um roubo de um carro, um roubo na sua casa, o primeiro que vai lá, que chega é o policial, o primeiro que corre atrás, faz a primeira ronda, é o policial. Merece o nosso respeito. Vini, quando você percebe que está tendo uma blitz e você avisa por WhatsApp ou outros aplicativos, olha, está tendo blitz na avenida tal, não passe por lá. Você pode estar até fazendo um favor pro seu amigo que está com o IPVA atrasado, mas você está ajudando o bandido também a fugir da polícia. Com certeza, o bandido que de repente está ali atrás dentro do carro com o eletrodoméstico que ele roubou, com qualquer outra coisa, ele também vai conseguir desviar. Veja se a operação da Lei Seca realizada é sábado, meninos? Foi sábado, chefe. De sábado para domingo, prendeu alguém que estava rezando no volante. É. O mais interessante é que na postagem dele, todo mundo tá defendendo a opinião dele. Porque não tem um familiar, caramba, que sofreu um acidente ou morreu em função de um bêbado, de alguém que bebeu e dirigiu, cara. É muito sério. Beber e dirigir é muito sério. Nós aqui repetindo isso, o amigo em casa vai dizer, eu ouço isso todo ano e todo dia morre gente em função de alguém que encheu o rabo de cachaça e foi dirigir. Ô Pop, de verdade, na minha opinião, penso que todo mundo tem o direito de colocar o que quiser no Facebook, desde que você não ofenda. Eu não tô entrando no perfil de ninguém. Eu não tô nem aí. Se o cara compartilha briga de mulher, vídeo pornô, ele faz o perfil dele o que ele achar. Ela faz, porque são duas meninas. Elas fazem o que quiserem. O que eu tô dizendo é quando você faz uma campanha desqualificando uma operação importante contra a Lei Seca, o que é sério pra você então? Sério é beber, dirigir, matar alguém no trânsito? Quer dizer, você sai da balada 4h30 da manhã e você acha ruim ter uma blitz porque tá prendendo quem tá bêbado? Ou quem tá bêbado também morrer, né? Porque veja só, a operação da Lei Seca não é para prender quem tá com rosas dentro do carro. Não é para quem tá declamando alguma poesia. É para quem bebe e dirige. E quanto ao que você coloca na rede social, você coloca aquilo que você achar bom, interessante. Não estou entrando nessa seara. O que eu estou entrando é algo que protege a vida. A Operação Lei Seca é feita por delegada, delegado, policial, que fica até 5, 6 da manhã sem dormir para dar segurança a nós que estamos numa boate, numa casa noturna, num show. Quem gosta de beber, bebe.
Quem gosta de brincar com outras coisas, brinca. Não importa, né? Agora, lei é para um, é para todo mundo. Parabéns à operação da Lei Seca, realizada na Beira Rio. Parabéns! Ai, Pop, mas eu cheguei atrasado. Você sair 4h30 da manhã, você vai chegar atrasado. Pra quê? Você saiu 4h da manhã da balada. Eu vi uma menina que gravou dizendo: e amanhã eu tenho que acordar cedo. Como eu vou fazer? Dorme cedo, não vai pra rua. Se você tinha compromisso no outro dia, você vai colocar a culpa na polícia. Não sai, dorme cedo. Ha! São 13h04. Oi. Oi! Coloca o Bruninho aí que é melhor. Ei, Bruninho. Fala, Popão. Tudo bem contigo, Bruninho? Tudo bem, você? Esse pode, rapaz. O povo ser contra a blitz da Lei Seca. Pô, esse país tá do contrário mesmo. Rapaz, o poste tá mijando no cachorro. Tá só se for. Não, e hoje, vamos fazer uma propaganda gratuita aqui? Por favor. De Uber. Pega um Uber aí, 10, 15 conto, você tá na tua casa. Olha aí. Você vai correr um risco desse, ser preso, pagar uma multa milionária aí. Aqui, cara. Pra quê? Ou se não, igual você falou, se acidentar, matar alguém, matar. Ou se matar. É isso aí, né? É isso aí. E você incentivar alguém a dizer assim: bebe, oh, não tem que ter blitz da Lei Seca, não. Deixa o povo beber. Hã? É ignorante que tudo. Né? É como se você falasse: deixa ele matar um pai de família. Dá um revólver na mãe dele e sai atirando. Vamos falar de coisa boa? Bora. Oi. Pô, aí, Bruninho. Continua a promoção da Oi, né? Compre seu chip, vai no ponto de venda mais próximo. Nós já fizemos alguns aí junto com o Vini, ilustrando onde que você pode comprar. Verdade. Seu chip. Então, centros de cidade, no teu bairro, na tua rua, tem um ponto de venda que você consegue comprar seu chip e carregar, Pop. E a promoção continua, compre seu chip carregando R$20, Pop. Você sai com 2 GB de internet. Maravilha, rapaz. 2 GB de internet, mais 300 minutos, Pop, pra falar com qualquer operadora do Brasil. Você sabia que ontem eu estava conversando com a minha primeira dama e convenci ela a fazer a portabilidade e vir pra Oi? Já vai vir pra Oi, então. Porque, rapaz, é a mulher que eu mais falo, né? É, então. Tem que pagar tal coisa, tem que pagar tal coisa. Né? Falei, vem pra Oi, porque fica mais fácil. Mais fácil, mais barato. Ah, né? Já melhora demais. Continua a explicação, Bruninho. E carregando 25, Pop, R$5 a mais só, você vai ter 3.25 gigas, tá? E 375 minutos pra falar com qualquer operador. Lembrando, Pop, a cada R$1 de crédito que você coloca, você tem um dia de oferta. Então, se você coloca R$20, são 20 dias. R$25, 25 dias e assim por diante. Essa Oi. E tem mais uma coisa, Pop. Por favor, por favor. Só na Oi, Pop, a gente tem uma diferença hoje na nossa promoção, que é o seguinte: você consegue acumular bônus. Olha. Se você colocar R$20, der os 20 dias e sobrar alguns, 1 giga, por exemplo, desse aqui. Você colocando uma nova recarga, ele junta com a recarga que você tem, mais o que sobrou do outro pacote, você consegue acumular bônus. Não, Pop, perde, né? Você não, caramba, perde mais seus bônus, tá? Isso é ótimo. E saiu também, Pop, semana passada, uma reportagem bem bacana na internet. A Oi, isso foi comprovado em reportagem, quem quiser ver é só procurar na internet. O pacote de internet mais barato do Brasil hoje é da Oi. Eu já sabia disso. Mais barato. Tanto que eu tô levando a minha família toda pra Oi. É isso aí. Ah, falou. Ô, Bruno, agora que você falou do recado, você não foi jogar basquete ontem, pô? Não fui. Não sei por que esses caras riem. Vocês, eu não sei por que vocês ficam rindo. Ô, pessoal, vamos parar com a baixaria. Mas não é. Bloqueia. Parou, ninguém quer falar com vocês. Pessoal, aqui. Vamos parar com a baixaria. Mas você tá falando de NBA no PlayStation, né? Não, pô, ontem eu fui lá na quadra lá pra jogar aquele basquete lá. E aí o professor perguntou: cadê o Brunão? Então, eu falei: ah, o Bruno deve estar jogando outro esporte. Eu fiz 4 cestas de 3, ó. Que bolinho, só se for, né? Para aí, pô, não estamos ao vivo. Eu parava assim, Brunão, só na... Cesta de quantos? Mas tava sozinho? Hã? Sozinho na quadra? Não, aí o relógio tocou, despertador, acordei na hora. Um abraço. Você tá gozador, né, Brunão? Tá gozador, rapaz. Rapaz, tá ruim até pra mentir com ele, que ele não ajuda a mentir, não, rapaz. O basquete? Basquete é você. Assim? Não é. Tanto assim. Vai pro intervalo que eu vou mostrar. Fica em pé aí. Fica em pé aí, eu vou mostrar. Pode ir pro intervalo. Pega essa. São 13h10, nós estamos ao vivo para mais de 100 municípios em todo o nosso Mato Grosso querido. Ei, Mato Grosso. Bonito. Nós temos que gravar esse programa, ele é ao vivo. Nós temos que sugerir para fazer um giro pelo estado. Eu concordo, top. Temos que gravar em Rondonópolis, Primavera. Nos dar uma audiência maravilhosa, Primavera. Sinop, Tangará. Sapezal, onde mais? Tangará da Serra, Sapezal, Sapezal, já Juína, vem pertinho, Juína.
Parou, meninos? Alto Coité. Hora de você entregar o Oscar e explicar. Todo dia, tô com medo, segunda a sexta, o Bruxo entrega o Oscar ou alguém que fez alguma benfeitoria ou alguém que deu uma pisada no tomate. A de hoje é coisa boa ou não tão boa? Coisa boa, uma benfeitoria. Eu quero entregar. Já pode? Pode, neném. Eu quero entregar o Oscar para os delegados de polícia, para os policiais civis, policiais militares, promotores, policiais federais que ficam a madrugada inteira fiscalizando a turma que vai beber e dirigir. É pra quem organizou. Olha, opa, muito bem, meninos. Muito bem. Pra todos vocês ficam a madrugada inteira aguentando o bêbado xingando vocês. E o enigma? Coloca na tela que já vamos revelar o que está por trás do enigma de hoje. Mas quem será isso, hein? O enigma é um sujeito fashionista que se deu de íntimo de alguns padres na igreja católica aí, na diocese. Caramba. E prestando algum serviço para a diocese, pegou a lista das pessoas que faz doação para a igreja. Lá tinha telefone e nome, levou a lista, subtraiu a lista, levou para sua casa, começou a solicitar doação na sua casa. E de lá, o que ele fazia? Vendia os produtos doados para a vizinhança, colocando, postando nas suas redes sociais, fazendo pela metade do preço. Foi percebida essa malandragem, a polícia foi chamada e enjaulou o malandro. Ele fazia o pedido e desviava o dinheiro. Eu estou trabalhando na igreja, o seu nome está aqui na lista de doação. Gostaria de que o senhor me entregasse aqui cesta básica, calçado, roupas. E as pessoas iam doando. Até que desconfiaram grande quantidade de produto na sua casa. Uma vizinha observou, foi passando a conversa e enjaulou o sujeito. Aí, quando é alguém que precisa, você vai fazer a campanha, a pessoa vai duvidar porque lá atrás foi enganado por um mau caráter. Tanta gente à toa que existe. Eu volto a falar com você, tá bom, Bruxo? Situação. São 13 horas e 13 minutos. Juninho, WhatsApp, nós temos WhatsApp. O WhatsApp é uma ferramenta que nos aproxima demais de você, telespectador. E o WhatsApp não é só para quem nos assiste em Cuiabá e Várzea Grande. Não. Por exemplo, este WhatsApp veio de onde? Veio de Sinop, Pop. Quem mandou foi a Maiara. Maiara, muito obrigado pelo WhatsApp que você mandou de Sinop. Do que é que se trata? Pop, pegaram um meliante aí antes de roubar o banco. E ele mostrou todas as ferramentas, como que faz pra explodir caixa. Você é policial, Xoxô? Você fala igual o meliante. É que eu sou da área ali, da... sou a Coab Nova ali. Prenderam gente. Um bandido, prenderam um ladrão meliante. Eu tô achando que você é comandante e tal. Marginal. Bebê, põe no ponto, comandante. Aprei. Furta o banco do Bradesco em Alta Floresta. Pegou nós dois essa máquina aqui. Rapaz. Essa máquina que ele que usa máquina? Pra... Essa máquina aqui. Ah. E aí? Isso foi agora? Ah, esse final de semana. Com ela, com uma grossa mais fina. Nós usamos o arco de rua. Ah. Nós usamos esse arco de rua aqui. Organizado o negócio, hein? Olha isso, Vini. E aí? Não tem nem chave de fina. Nós usamos quatro buracos, um do lado do outro. Ah. Aí depois nós usamos pronta de eixo para fazer o buraco ficar grande. Tá. Passar o corpo da gente. Você é profissional. Ah. Aí passando para dentro, nós usamos o alicate de corte para ativar o alarme. Qual que é o alicate? Aquele lá, grão amarelão? Aí o policial conversando com o policial. Foi pego antes. Aí desativou um dia o alarme. Antes, pô. Desativou o alarme. Aí a gente vem com as lixadeiras e os discos pra abrir o corpo. Caramba! Que jeito que usa? Cadê? Telespectador, enche a tela. Telespectador, esse vídeo. Primeiro, parabéns à Polícia Militar. Parabéns. A Polícia Militar em Sinop evitou mais um assalto a banco. Merece Oscar. Merece mesmo. O que você tá vendo é um vídeo feito e enviado em nosso WhatsApp. A Polícia Militar em Sinop prendeu esses dois assaltantes e com eles essas ferramentas de trabalho. Sim, várias ferramentas para arrombar caixa automático. Ferramenta de trabalho de ladrão, porque é ferramenta de trabalho para outras profissões sérias, né? Sim, isso é verdade. Tem que deixar claro. Agora, rapaz, olha a aparelhagem que os bandidos estavam com ele, rapaz. Que organização, hein? Organizado mesmo. Isso foi quando, Xoxô? Foi esse final de semana, Pop. Parabéns à Polícia Militar. Parabéns em especial dessa vez vai aos policiais de Sinop que impediram um assalto ou seria feito um assalto em alguma agência bancária. Mas, rapaz, não tem um alicate, não no tem uma chave. No vídeo ele fala que esse aqui a gente fez lá no tal dia, no tal lugar. Nesse dia aqui a gente fez tal lugar. É esse vídeo e nós aqui, nós não editamos os vídeos que chegam em nosso WhatsApp. Nós não conseguimos colocar todos os vídeos que chegam, até pela quantidade. Mas os vídeos, como chegam, vão ao ar.
este vídeo, por exemplo, comandante, ele tá narrando a um policial, Xoxô, o quê? Sim. Tá narrando como que ele faz, que ferramenta que ele usou naquele dia, ele falou o nome do lugar que ele que foi roubado, ele fala tudo pro policial. Mais uma vez, parabéns aos policiais, parabéns à Polícia Militar, em especial de Sinop, por essa ação. Prenderam alguns assaltantes que iriam barbarizar. É, não sei se é só banco, né, Xuxu? Não, não é só banco, ele fala aí no vídeo que é loja de conveniência, vários lugares. São 13 horas e 16 minutos, eu já volto a dar uma atenção. Julinho, eu tô recebendo aqui, eu tô recebendo a minha amiga Ivete, é psicopedagoga, é educandário Jardim das Goiabeiras. Deixa eu ir receber e passar boas energias, e aí eu vou querer saber sim, professora, bem-vinda ao nosso programa, tá bom? Muito obrigada. Bem-vinda, bem-vinda. Minha amiga Ivete, a senhora é professora, é psicopedagoga, está aqui para fazer um convite do educandário Jardim das Goiabeiras, é isso? É isso. Na verdade, o Jardim das Goiabeiras é uma nova concepção de ensino, Pop, que veio somar em Cuiabá, né? Nós trabalhamos do berçário e toda a pré-escola. Deixamos a criança preparada para o primeiro ano do ensino fundamental, né? É uma escola diferenciada porque nós somos do sistema Max de ensino, né? Mas nós visamos também trabalhar com a criança o lúdico, a brincadeira. A criança hoje precisa brincar, precisa ser feliz. E no sistema Max de ensino, nós trabalhamos com a pedagogia afetiva, né? Onde é o afeto, o carinho, a criança brincando aprende. Aprende brincando. O que é muito melhor, né, professor? Lógico, nós estamos somando aquilo, é o cidadão do futuro que nós estamos construindo, né? Então, visa-se trabalhar todas as habilidades psicológicas, motoras, né, cognitivas, afetivas. Enfim, trabalhamos e vemos a criança num todo, né? A criança, um ser humano feliz, completo e pensando já nessa criança no futuro. Tá certinho. O educandário Jardim das Goiabeiras cuida do maior patrimônio que você pode ter. O teu filho, a tua filha. É verdade? Isso mesmo. Berçário e pré-escola. Você não vai deixar o teu filho nessa fase em qualquer lugar. Você não vai deixar a tua filha em qualquer lugar. Por isso, nós convidamos aqui os amigos, as amigas do Educandário Jardim das Goiabeiras. E eu pedi que viesse a minha amiga Ivete exatamente para explicar a você, mamãe. Explicar a você, Dindinho, a madrinha, o quanto é importante na escolha e você acertar. E aqui está uma baita sugestão. Matrículas abertas, tá? Eu estou convidando você ao Educandário Jardim das Goiabeiras. Eu tô dizendo que é o maior patrimônio porque eu tenho duas e são o que eu tenho de melhor na vida, minhas filhas. E não precisa ser só o teu filho, não. Aquele teu sobrinho, teu afilhado, quer dar de presente a ele, quer dar de presente ao pai, pode matricular, ó. Educandário Jardim das Goiabeiras. Berçário, pré-escola. É a fase que aquela criança precisa ser criança. É verdade. Estamos esperando, ó. 30, 25, 63, 99. Se você estiver ocupado agora, você pode ligar daqui a pouquinho, mais tarde. A equipe vai te atender e muito bem te dar qualquer explicação, tá? Ô, Pop, eu queria saber o valor das mensalidades. Liga lá. Você vai ter toda a tua dúvida eliminada. 30, 25, 63, 99. Faltou falar algo, Ivete? Faltou uma coisa muito importante, que além do professor regente da sala de aula com os auxiliares, a criança permeia por várias outras disciplinas, né? Professor de educação física, balé, artes, olha, né? É muito bacana, sabe? Pop, inglês, a criança já se torna um bilíngue, desde o berçário a gente já se fala inglês. Isso é ótimo. Com a criança, né? Então, ela tem toda essa música, trabalhamos música. Então, nós, além do professor regente, a criança permeia por mais 6 outros professores que vêm somar para o desenvolvimento daquela criança. Parabéns, viu, Ivete? Bacana, parabéns. Pop. Obrigada. Parabéns, porque é a fase, de fato, onde a criança precisa de ter essa estrutura. É o berçário, é a pré-escola e as matrículas estão abertas 30, 25, 63, 99. Certo, minha amiga? Certo. E não se esquecendo que a criança é o pilar, né? A construção de um grande edifício. Então, invista no seu filho, invista em coisa boa, segura, garantida e confiável. Educandário Jardim das Goiabeiras. Boa tarde, muito obrigada. É alguém qualificado quem está dizendo, né, minha amiga? Obrigado, Vivete. Muito obrigado. Muito obrigado. Ó, são 13 horas e 20 minutos. Me dá a Marcinha no vídeo. Me dá a Marcinha no vídeo. A Márcia Pache, nossa jornalista, nossa baita jornalista. O que é que nós temos agora, Marcinha? Obrigada, Pop.
Pop, só me permite complementar mais uma informação sobre a questão do aviso de blitz e em redes sociais e através de sinais. A gente buscou aqui na internet a informação completa, que segundo o artigo 251 do Código Nacional de Trânsito, espalhar avisos sobre blitz para demais motoristas é crime. Quem avisa o motorista com sinais de pisca-alerta ou pelas redes sociais pode ser considerado cúmplice dos acidentes que ele vier a cometer. E tem mais, esse tipo de atitude caracteriza a prática do crime de atentado contra o serviço de utilidade pública, tipificado no artigo 265 do Código Penal, que prevê pena de 1 a 5 anos de prisão. Parabéns, Márcia. A Márcia complementou de forma brilhante um assunto que eu, o Bruxo, o Vini, o Cabeça e o Xoxô e o Azulão estávamos tratando aqui. É sobre algumas poucas pessoas que ficaram zangadinhas com a operação da Lei Seca feita na Beira Rio de sábado para domingo. Parabéns novamente aos policiais envolvidos nessa operação da Lei Seca. Que faça mais e mais vezes ao ponto de virar um hábito. É todo final de semana ter blitz da Lei Seca. E quem bebe, pega Uber, pega táxi, pega bicicleta, sobe no jumento, vai de qualquer coisa, menos dirigindo o carro. Ah, qual é o outro assunto, Marcinha? Cuiabá, a Prefeitura de Cuiabá quer resgatar o título da nossa capital de cidade verde com o projeto Arboriza Cuiabá. Quem vai contar tudo pra gente é Geisiane Lemes. Na tela. A Secretaria Municipal de Serviços Urbanos lançou a segunda edição do projeto Plante uma Árvore. O secretário e os servidores entregaram mudas para as pessoas que passaram pela Avenida dos Trabalhadores. Nós temos como premissa neste ano plantar 10 mil novas árvores. Lançamos o programa essa semana e as 100 primeiras pessoas que se cadastrarem no nosso Facebook da Secretaria, nós vamos até a casa, fazemos um plantio, ensinamos como cuidar, enfim, vamos fornecer todas as orientações técnicas. O que pode ser plantado, se é arbusto, se é sombreira, se existe espaço para isso, se são árvores agressivas aos muros, esse tipo de coisa. Enfim, sem primeiro, nós vamos até a residência para promover o plantio. A proposta da campanha é incentivar os moradores da capital a plantarem árvores nativas e resgatar o título de Cuiabá Cidade Verde. Cada morador poderá retirar 2 mudas no Horto Florestal. E receberão gratuitamente. Ao todo foram disponibilizadas 18 espécies diferentes para a escolha da população. Cuiabá tem uma média de nascimento de 10 mil crianças por ano. Nós queremos plantar o número de 10 mil árvores. Baita secretário, gosto muito do Estopa, muito sempre atendendo aqui aos telespectadores da nossa TV Cidade Verde. Meninos, só um momento, antes de eu passar a palavra ao Vini, hoje é um dia muito especial para todos nós aqui da TV Cidade Verde. Principalmente é um pai fresco. Hoje veio ao mundo a pequena Rafaela, filha do nosso diretor comercial Igor Tax, da nossa colega Michele Dill. A Rafa já veio ao mundo sendo amada e muito amada. Saúde, muita saúde para a pequena Rafaela. E certamente ela veio para animar ainda mais a vida do papai, da mamãe e de toda a família. Parabéns ao Igor, parabéns à Michele pela vinda da Rafa. É mais uma corinthiana a esse mundo. Ah, não é? Ela é filha de São Paulino. Igor, a festa! Lembre-se, hein? Lembre-se, combinado é combinado. Vai, Vini. Ô, chefe, 2 recadinhos. Primeiro pra você que passa pela nossa fanpage, pelo Bandzap, que ajuda esse programa a acontecer. Quero mandar um super abraço pro Mauro e Alexandre e família lá no Ipaze. Também pra Rosiane, lá de Nova Mutum. O pessoal de Barra do Bugs e Tangará da Sé, que tive esse final de semana e falou que nos assiste. Em Primavera do Leste também. Os açougueiros do mercado São João
Pão e Mercado da Carne, lá de Várzea Grande. Também para Maria Clauciane, a Tailane do Parque do Lago de VG e o Max Ribeiro do Novo Terceiro. Agora, de tanto falar, me deu até fome. E fome, coisa boa para comer é o quê, gente? Festando alimentos, chefe. Ó, você que tá ligado no Pop Show, se liga só neste recado. Cara, a gente podia sair daqui e comer uma pizza. Alô, você, minha amiga e meu amigo. Anote aí uma ótima dica para você levantar aquela grana que tá faltando. Faça um festival de pizza ou tortas com a Festani Alimentos. Além do lucro garantido, a praticidade e o ótimo atendimento Festani. Vendo um produto de ótima aceitação no mercado. São 18 anos de tradição e qualidade. Anote o telefone 65-3686-3576. Peça um orçamento sem compromisso. Você vai se surpreender com a facilidade de trabalhar com a Festani. Vou repetir, 65-3686-3576. E acesse o site festani.com.br e faça bons negócios. Festani Alimentos. Um abraço, meu amigo Marcelo, toda a tua equipe da Festani Alimentos. Bom demais. Muito obrigado por estarem conosco aqui na TV Cidade Verde e também comigo logo cedo na Band FM. Ó, meninos, eu vou pro intervalo comercial. Beleza. Na volta, continue dando atenção no WhatsApp e algo que vocês deixaram de dar atenção. O quê? A nossa fanpage. Poxa vida, né? Poxa vida. Vai. Essa foto aqui lindona. Ai, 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 telespectador, eu vou dizer, viu? É fácil, não. Deixa eu dar uma moral pro Julinho, ele tá aqui. Pop, você nunca fala na minha câmera, nunca fala comigo. Ah, muito ciumento, você sabia, telespectador? Ciúme de homem é horrível. Bom, é ciúme de mulher, rapaz, sai pra lá. Eu, hein? Ah, o que eu faço agora pra fila andar, meninos? Pop, recebeu um bandzap aqui de uma tempestade que teve lá em São Paulo. Rapaz, antes da tempestade, nós somos cuiabanos, né? Um varzagrandense e três cuiabanos, né? Aham. Que calor tem feito em Cuiabá. Muito quente. Cara, vou te falar, hein? Tá muito quente. Rapaz, ontem eu tava lá na casa do Denis, a gente tava lá divertindo na piscina. Ainda bem que a gente tem colega que tem piscina em casa e tal. Rapaz, mas que calor, rapaz. Sempre bem-vindo, Pop. Demais. Eu não sei o que era pior, o calor ou o Denis de biquíni. Ô, amor. Calor. Eita. Esse bandzap é o quê? Bandzap é um raio que caiu em cima do morro, o cara pegou certinho na hora. Ih, bebê isso? Foi no ponto, comandante. Play. Não, não tem raio nenhum, Chachô. Não, tem que enxadar todas as carradas de pavimento novo. Olha lá. Tô vendo. Nossa senhora, cara. Ah, isso é computação gráfica, isso aí. Vai voltar. Que isso? Mas como é que um camarada consegue um flagrante desse, hein? Tá sorte. Outra coisa. É o Thor, né? Não, isso é verdade? Isso é verdade? Isso é verdade. Esse vídeo viralizou. Ele tá falando que é o Thor. Que Thor, cara? Vocês estão de brincadeira comigo, Thor, cara? É o Thor. Olha o raio. Acho que é o Flash. É o Flash. Meninos, olha. Que isso? Que flagre, hein, rapaz? Cara. Pegou fogo e tudo. Quem mandou esse WhatsApp, sério? Foi a Mayara. A Mayara mandou tudo hoje, pô? Não, esse foi a Maraísa. Rapaz, são 13 horas e 31 minutos. Isso não tem nada de brincadeira, não, rapaz. Nunca tinha visto, hein, chefe? Olha, eu não acessei agora, depois do meio-dia, eu não acessei ainda olivre.com.br. Eu logo cedo já acesso olivre.com.br para saber quais são as notícias, né? Hoje é a Maria Angélica que vai falar com a gente. É a Maria Angélica? Isso. Ei, coloca no ar, comandante. Olivre! Oi, Pop. A gente começa essa semana avançando no assunto da Operação Carne Fraca da Polícia Federal. A gente esteve em um frigorífico, passamos uma manhã lá para mostrar como são os procedimentos de higiene, todos os protocolos que são exigidos dentro de um frigorífico. Passamos o maior frio e contamos, fizemos uma lista das 10 coisas que você não sabe que acontecem dentro de um frigorífico. Muito bacana. Legal. Eu diria até, é Maria Angélica, né? Maria Angélica. Maria Angélica, o que faz o Bruninho querer participar? Eu não entendi também. Me caiu que a partir de hoje está proibido outro jornalista em participar. Você viu o olhão dela?
A Maria Angélica fala muito bem. Fica a bem notícia. No vídeo. Ela falando a notícia, dá vontade de acessar na hora. De repetir. A hora que ela fala a notícia, eu fico procurando onde que está o notebook para acessar o livre.com. Aquele Bruno, quando fala, dá vontade de fechar o olho. Me caiu dela. Quando fala, eu quero sair correndo. Nossa. Maria Angélica, brincadeiras à parte, parabéns a todos os baita jornalistas que temos aí no livre.com.br. Fala aí, jornalista, me dá a minha preferida na redação aí, a Marcinha. Aí está ela, aí está ela. O que é que nós temos agora, Márcia? Pop, sabe aqueles trotes de universidades? Alguns já deram muito o que falar. Mas alunos de uma universidade particular aqui de Cuiabá resolveram aliar o trote à solidariedade. Confira aí o resultado. Na tela... A estrutura de um restaurante foi montada na Praça da República, em Cuiabá. Tem garçons, cozinheiros, comida e bebida. E o público atendido não é cliente, e sim convidados. O prato do dia? Maria Isabel, farofa de banana, feijão empanado e salada. Tudo isso é uma ideia dos universitários de uma faculdade particular da capital que resolveram trocar o trote pela ação social. A gastronomia entrou com a manual, que a gente fez a comida, ajudou a arrecadar plásticos descartáveis e ajudou na cozinha. O trote solidário surgiu com o objetivo de resgatar a dignidade dos moradores de rua da capital. Por isso, a finalidade do trabalho é servi-los. Cada grupo de universitário ficou com uma tarefa. Foram 3 semanas de correria danada, incluindo com o surgimento da ideia, a preparação e atrás dos alunos. Os alunos começaram a fazer a arrecadação, porque foram os próprios alunos que arrecadaram todo o alimento, toda a parte de kit de higiene. O projeto reúne estudantes de 3 cursos. Ao todo são 500 alunos, entre calouros e veteranos. Além de servir um prato recheado como este aqui, serão servidos também bebidas, como água, refrigerante e suco. O melhor ainda é que cada pessoa vai levar para casa um kit higiênico como este aqui. A ideia foi também o seguinte, como são três cursos, dois de administração, que é fotografia e gastronomia, a gente pensou o que a gente pode fazer que coloque a profissão que eles tanto almejam. Então a administração, os alunos do oitavo semestre estão administrando esse trote, e os calouros estão correndo atrás das coisas. O de gastronomia estão fazendo a comida, ok? Como chefes de cozinha que eles serão. E os alunos de fotografia fazendo toda a cobertura. Então foi pensando em tudo isso. A expectativa dessa turma é servir cerca de 200 pessoas. Clara está no primeiro semestre de gastronomia e é a primeira vez que participa de um projeto como este. Ah, é um sentimento bacana, né? Que sempre tivesse, né, as pessoas para ajudar, para fazer isso pelo menos uma vez por mês ou mais, né? Que as pessoas precisam, né? A gente tem que ajudar o próximo, né? O trote faz parte também do evento Depois da Folia, Exerça a Cidadania, que visa mobilizar calouros e veteranos nas ações que envolvam a comunidade. Arrecadar alimentos, ajudar aqui, organizar. E hoje você vai servir o pessoal? Isso. Tá feliz? Tá contente com esse projeto? Tô, bastante. O evento contou com o apoio da Polícia Militar e os convidados foram chegando aos poucos para aproveitar o jantar especial. É muito bom e que continuem fazendo assim, trabalhando para... O mais bacana é que além de você receber o prato de comida, você ainda está sendo servido. É, e ainda ganhei um kit. Estou achando maravilhoso, está uma delícia. Qual que foi a última vez que a senhora sentou assim, à vontade, degustou de uma comida e foi servida assim, com tanto carinho? Já faz muitos anos mesmo. Muito, mas muito bacana. Parabéns aos alunos. Pode voltar, comandante. Esse é o tipo de matéria que é bom, inclusive, porque serve de exemplo, né? Quer dizer, aquele trote que até bem pouco tempo atrás nós estávamos acostumados a, inclusive, a não gostar, né? Isso é verdade. A dizer, poxa vida, mas essa não é a maneira certa de dar as boas-vindas a quem está entrando na faculdade, né? Com certeza, chefe. Agora assistindo, vendo essa matéria que nossa colega produziu, a gente pode ver um outro lado, né? Aqueles que já estão se formando, mostrando uma nova perspectiva para quem está entrando no curso, né? Do que você pode fazer no futuro e a diferença que, como profissional, você pode fazer na vida de outras pessoas. Ele
eles pagavam para poder provar isso aí ou era de graça? Não, gratuito, pô. Era de graça? Gratuito aos legal, moradores hein? De rua. Muito oh, legal. Mas melhor ainda, rapaz. E muito legal de parabéns. Otimizar, né? Quem era de fotografia foi lá registrar, quem era de culinária foi preparar o e almoço. E olha ali, Denis, olha ali na tela ali, comida pra boa, bonito. Rapaz. Muito bonito bom mesmo. O jantar. E inclusive, quem teve nessa praça... Comeu melhor do que quem vai na tua casa quando você faz churrasco. Ah, larga de ser grosso, pô. É verdade. Larga de ser grosso. É verdade. Quem que teve isso, aqui cara? Se alimentou melhor do que quem vai na casa que do Denis. Isso, chefe. E a doutora Vanessa, a esposa tá do Denis, ela percebe que as pessoas chegam na casa do Denis com fome e saem com mais fome. Aí ela fala assim, quando você vai se despedir, né? Ela, ai, gente, aqui perto de casa abriu um baguncinho, uma delícia. Ué, você vai na casa da pessoa. Você vai no churrasco na casa da pessoa. Na saída, Vini, a esposa dele vai dizer, ai, pô, aqui um baguncinho que é uma... Não, isso é coisa não, do Denis, é certeza. A gente não entende. Toda vez que o Pop vai em casa, ele vai com uma tapuera, a gente não entende aquela tapuera. Óbvio, viu? Eu vou pra jantar e levar um pouquinho pra jantar em casa. Tá certo. Tá certo. Fala, Vini. Não, chefe, eu queria te chamar pra conversar comigo aqui, junto com quem tá assistindo o programa. A gente começou o programa hoje conversando com você de casa e nós falávamos aqui, Pop, que o trabalho é uma excelente oportunidade de conquistar as coisas. Verdade. O que, que todo homem quer, o que, que toda família sempre deseja? É um lar, não é verdade? Falou é por tudo. Isso que eu vou falar aqui do Jardins do Cerrado. É um empreendimento da Amazon, sabe por quê, Pop? Você já pensou, você que tá em casa, de sair do aluguel? É porque muita gente mora de aluguel, Pop. Verdade. E quando você mora de aluguel, é um dinheiro que não volta. Você só dá esse dinheiro. Ele não volta para você, não é verdade? E se você pudesse investir este valor, uma parcela tão pequena, Pop, como se fosse a parcela de um aluguel, mas investir algo que vai fazer a diferença no seu futuro? Chefe, o senhor foi visitar lá, não foi? Eu estive lá no primeiro dia, Vini, foi um sábado. As obras, elas estavam praticamente sendo lançadas. Olha que coisa bacana. Agora, o importante é você que está em casa agora anotar esse telefone que está no vídeo. De verdade, anota esse telefone e ligue. Lá uma equipe especializada vai te atender, te dar todas as informações, porque você pode utilizar o seu FGTS, você tem todas as maneiras de fechar um negócio que vai fazer diferença na sua vida. O telefone, chefe, tá aqui, ó. Tem o 3046-7777, mas também tem o WhatsApp, que você pode falar mais rápido. Sabe aquela dúvida que tem que ser sanada rapidinho? Então, anota o WhatsApp, 99255-4274. Amazon Construtora quer fazer diferença na sua vida, e nós aqui do Pop Show apoiamos essa ideia. O dia que eu tiver um filho homem, ele vai se chamar Vinícius. Valeu, chefe. Tá? Obrigado. Tamo junto. Parabéns, hein, vou pagar Vini. Aquela pro senhor depois. Aquela? Aquelas. Aquelas. Ai, ai, ai. Danadinho. Você não tem nenhum filho homem, só mulher. Ô, bruxa, a gente só faz o que gosta, né? Verdade. Tenho duas filhas, uma esposa, três mulheres em casa, né? Verdade. Sorte que eu não casei ainda. Bom, vamos falar de coisa boa. Teve confusão no bar sertanejo, teve? Teve, foi final de semana agora, próximo da universidade, viu? O que aconteceu lá? Teve clandestina no FMT e próximo da outra universidade particular, um sujeito estava num bar, num boteco, chegou lá, um carteirou uma moça, chamando ela para ir para um rally rock. Que isso, Bruno? É, chamando ela para finalmente. Ela falou assim, aguarda um minutinho que eu já vou ali me dar uma preparada e já tô voltando. No que ela voltou com mais três amigos. Falou, você quer festinha? Então vai ter festinha. E queria aí uns quatro, cinco. Ele, não, espera aí, não é assim que funciona, não é isso que você queria? Você não estava aqui me cantando, achando que eu sou uma dessas que é isso, de vida cara? Fácil? Pau quebrou, o bicho pegou, foram parar todos na delegacia. Mas ele também, né, Bruxo? Audacioso, né, aí, agora pra fechar, audacioso. A dupla Rick e Giovanni. Tá lá os dois juntos agora, já. Oficial, já oficial, estão juntos, hein? Porque certo. Ali, ó, ali nós temos, na verdade, duas ex-duplas. Justamente. O Rick fazia dupla com o Renner. Isso. E o Giovanni fazia dupla com o Jean. Com o Jean. Agora, então, oficialmente é Rick e Giovanni. Juntar os dois e vamos fazer uma turnê brasileira. Ah, boa sorte, boa sorte. São dois baita cantores, baita, né? Cantores, excelente cantores. Tá bom. Bruxo, muito obrigado pelas informações. Por que quase não fica fazendo caras e bocas? Não, você vai ver o que vai acontecer com esse jardim dele daqui uns dias. WhatsApp. São 13 horas e 42 minutos. 13h42. Boa tarde, minha amiga. Boa tarde, meu amigo. Estamos ao vivo pra todo o Mato Grosso. Pop Cinturão Verde é um bairro aqui que tem lá depois do Pedra 90. Cinturão Verde. Cinturão Verde fica atrás do Pedra 90, uma área rural. Rural. E de muitas propriedades rurais, melhor dizendo. O que é que tem lá no Cinturão Verde? A amiga Letícia mandou pra gente aqui que lá
tá muito difícil passar ônibus, passar carro. Ela fala tudinho o que tá acontecendo. Letícia, primeiro, obrigado pelo teu vídeo. E todos os vídeos que chegam, nem todos nós conseguimos colocar no ar no mesmo dia. Boa parte dos vídeos, por exemplo, que você enviou hoje vai ao ar no programa de amanhã. Mas alguns nós conseguimos, por exemplo, este que fala do Cinturão Verde. Bebê, põe no ponto. Comandante! Pre. Vamos assistir. Bom dia, pessoal. Eu estou começando a gravar aqui um vídeo agora novamente na linha 11. Acesso à linha 7 no final da 11. Vou dar uma mostrada ali, ó, ali atrás, no final. Ela é uma rua meio sem saída, viu? E aqui, ó, em redor aqui, só é mato. O ônibus da escola passa com dificuldade aqui nesse local. Inclusive, logo aí na frente, que vocês estão vendo, é um atoleiro, tá ficando um atoleiro, que é um barro amarelo que eles jogaram aqui. Inclusive, esse buraco bem aqui tem essas pedras aqui, que foi o meu pai que arrumou, que jogou no carrinho de mão, para ver se consegue tirar um pouco do buraco do meio da estrada para conseguirmos passar com o carro. Mas até o motorista do ônibus não tem condições. Olha o jeito que tá ficando isso aqui. No dia que tá chovendo, isso aqui não tem condições de andar. Tá deslizando, tá virando atoleiro. Essa aqui é a parte aqui, ó. Essa parte. Vamos ela tá de moto e filmando, né? Aqui tem morador. Essa é na linha 11, viu, gente? Peço ajuda das autoridades que olhem por nós aqui no Cinturão Verde, na linha 11, na linha 7. Olha só a situação. Aqui é outra entrada de outra chácara. Olha a situação disso aqui. Essa água aqui, ó, quando tá chovendo, e até mesmo que passou já uns 3 dias sem chover, não tem condições. Olha a situação que tá. Ali na frente tá um atoleiro. Olha o barro amarelo. Tá um barro amarelo, a gente tem que ficar desviando aqui, não tem condições, a gente não tem como mais desviar. Olha a situação disso aqui. Isso aqui, ó, tá inacabado, isso aqui tá acabando com tudo. Na nossa vida a gente tem que ficar isolado aqui no Cinturão Verde. Olha só essa situação aqui, gente. Olha isso. Isso aqui é condições da estrada, eles jogaram esse barro amarelo aqui, ó, em vez de jogar cascalho, não deixaram encascalhar a estrada. Será que o recurso, será que os nossos impostos que nós pagamos não cobre, não tem como cobrir para comprar esse aterro de cascalho, jogar essa meleca aqui de barro de represa? Olha a situação, o ônibus, o carro, moto, tudo passa deslizando aqui nesse local, gente. E esse aqui é o ponto crítico da situação, da estrada, o mais crítico ainda, é esse aqui. Viu? Esses pontos aqui que eu estou mostrando agora. Telespectador, primeiro obrigado a você que para os seus afazeres, faz o vídeo e envia aqui para a TV Cidade Verde. Todos os dias nós fazemos questão de abrir o programa com algum bandzap. Não é diferente esse na nossa reta final. Vamos sim encaminhar e buscar uma satisfação a você do Cinturão Verde, da linha 11, como você bem narra. Você dá para perceber, minha amiga, você tá na moto, ou pilotando ou na garupa. Mas dá para perceber que você tá numa moto e faz o trecho da linha 11 aí no Cinturão Verde, mostrando exatamente o que é que precisa melhorar. E nós aqui temos o hábito de colocar o vídeo no tempo que chega. É, nós não mexemos no vídeo do telespectador. Ah, vamos editar para ficar mais bonitinho. Não, vai ao ar do jeitinho que o telespectador mandou. Vamos buscar aqui uma resposta no município e poder lhe passar nesta semana que inicia oficialmente hoje, segunda-feira, tá bom? Isso aí, nos próximos programas, vamos sim estar falando para você, minha amiga, e pro meu amigo também, aí do Cinturão Verde, na linha 11, que é o local onde ela fez essas imagens e citou. Dá imagens da nossa redação, a Márcia Paz. Deixa eu ver nessa reta final aí. Márcia, você vê a importância do bandzap, né, Márcia? Verdade. É o telespectador participando, né, Popper? É o telespectador que faz o vídeo em algo que o incomoda e nós aqui não editamos. O vídeo vai ao ar do jeitinho que o telespectador manda. Isso sim é mostrar o vídeo do jeitinho que o telespectador quer, né, Márcia?
Com certeza. Pop, nós temos ainda mais uma informação aqui da redação. Por favor. Eu gostaria de anunciar agora, para você acompanhar com a gente, o novo modelo do RG, da carteira de identidade. Nessa matéria, pera só um pouquinho, Márcia. Essa matéria aí, você é quem fez ou foi o outro amigo jornalista? Quem fez? Não. Quem fez foi a Geisiane. Tá. Não, eu tô perguntando porque eu tenho dúvida. Eu fiz a minha segunda via da carteira de identidade. Eu queria saber se eu vou ser obrigado a fazer outra ou se ela continua tendo validade. Na matéria, explica. Explica, eu já havia feito alguma coisa sobre esse assunto também. Não é obrigatório você mudar o modelo, a menos que a sua foto seja de quando você ainda era menininho, adolescente. Não, a minha foto é agora, não, quando eu já estava gordo já. Já é agora, atual já. Então já está atual. Já está atual. Atual? Na tela, vai. As carteiras de identidade com o novo modelo já começaram a ser emitidas em Mato Grosso. Foram acrescentados novos campos para inserção de informações opcionais, como o número do PIS e o fator RH e o tipo sanguíneo, além de mais elementos de segurança. Houve também alteração no layout, semelhante ao modelo da Carteira Nacional de Habilitação. Uma tendência nacional, Mato Grosso não é o primeiro estado. Na verdade, nós éramos apenas o terceiro estado que não tinha adotado esse modelo de forma digital e fizemos isso evitando também a elevação de custos para o Estado. Hoje, toda essa modernização foi feita baseada em estudos dentro da Secretaria de Segurança Pública, entre analistas e papiloscopistas. A cédula tem fundo invisível, sensível à luz ultravioleta, película autoaderente e nova tipografia dos dados, além do fornecimento do porta-documento. Agora a impressão também é laser. Ela sai dessa máquina e imprime cerca de 4 identidades de uma vez só. Só que tem uma lei que antigamente as identidades poderiam ser plastificadas e agora não podem mais. Elas terão que ficar assim. Para quem faz a carteira de identidade pela primeira vez, continua sendo isento. E o valor pago para a emissão da segunda via também não altera. As pessoas vão pagar a partir da terceira, quarta, quinta via, que hoje é possível controlar dentro do sistema. A taxa de segurança pública hoje para a emissão das vias da carteira de identidade para aquelas pessoas que não são isentas, ela está em R$ 68,15. Outros elementos de segurança da carteira de identidade são a digitalização das biometrias, como a fotografia, as impressões digitais e assinatura, e a inserção do QR Code no verso para consulta de autenticidade do documento. E a película de segurança, que como o documento não é mais plastificado, a película vem trazendo uma segurança de proteção dos dados, mas também contém caracteres de segurança que reagem à luz ultravioleta. Rapaz, não deixa de ser uma excelente medida. Eu só fiquei na dúvida, porque a carteira de identidade, você podia plastificar, né? É assim que fala, isso, né? Mesmo, e isso aí é o que eu ia dizer. Isso, inclusive, protegia ela e aumentava a vida longa dela. Agora, a carteira, assim, no papel, que bem que a carteira de motorista tem lá o número do RG, número do CPF, e ela pode, sim, ser envelopada ou não. É também. Do motorista? Não. Bom, a gente carta ela, né, no plástico, né? Isso, no plástico, isso que eu quis dizer. Isso que eu quis dizer. São 13 horas e 51 minutos. Nós já vamos... Rapaz, já acabou? Já? Tem que pedir mais uma hora lá, Pop. Agora que eu ia começar a falar. Você nem falou hoje. Pelo amor de Deus, rapaz. Escuta, prepara aí. Eu fiquei devendo na semana passada boas imagens da Praça Livre. Amanhã, terça-feira, nós temos a Praça Livre. Amanhã tem Praça Livre. Onde você vai estar amanhã? Vou estar na Praça Ipiranga, junto com Festando Alimentos. Tem Oi, tem Ótica Seu Filó, Cesta de Alimentos. É só você passar lá pela Praça Livre e aproveitar, brincar comigo. Tá. Preparem aí que daqui a pouco eu quero chamar bons momentos da Praça Livre e tudo mais, tá? Mas isso daqui a pouco eu já te aviso. Fala, Denis. Não, é isso mesmo, Pop. São 13 horas e 51 minutos. Você já tem aí, então, bons momentos da praça? Temos sim. Então coloca para amiga e pro amigo que tá nos assistindo. Vai, por gentileza. Vai. Tá no ar mais uma Praça Livre. Hoje tem prova do ovo? Tem. Hoje tem prova no balão? Com certeza. Tem prova do dado? Opa, tem dado em casa? Ah, rapaz, é agora uma pergunta esquisita, viu? Vários. Vários dados. Tem muitas provas para você acompanhar. E tem prêmios também. Tem cesta de alimentos, Festane Alimentos, Ótica Seu Filó, Kit Band de FM, chip da Oi, pra você participar. Quer participar? Terça e quinta, a partir de meio-dia, aqui na Praça Piranga. É bom demais. Cadê a alegria, galera? É a Praça Livre, a praça mais democrática do estado de Mato Grosso, da TV Mato Grossense. E pra começar esse programa, quem vai iniciar com chave de ouro é ele, cabeça pensante. É nóis!
nós, começando aí mais uma Praça Livre. Eu quero conversar aqui com ele, o Imperador Júlio César. E aí, beleza? Bom. Cara, você tá estiloso hoje, hein, velho? Tô tentando. You get to hear me now. Oh, meu Deus do céu. Não podemos começar jamais sem a dançadinha mais famosa da TV de Mato Grosso. Com vocês, Fernandinho Risadinha. Praça Livre, o senhor, como é o seu nome e de que bairro o senhor vem? Várzea Grande. De que lugar de Várzea Grande? Passagem Conceição. Qual é o nome do senhor? Comissário de Vila. Isso mesmo, da passagem do Conceição, o nome da senhora? Severina. De que cidade, bairro? É, sou de cidade Nova Mutum, mas estou residente em Cuiabá. Opa, coisa boa, do interior do estado. Vamos falar com ele aqui, como é o nome do senhor? Aqui de Mato. De qual bairro, cidade? Eu sou do Dr. Fábio 1. Dr. Fábio 1. E o nome da senhora? Rita Souza. De que bairro? Campo Velho. Vamos começar agora, preparando, vamos começar com ela. Eu vou contar até três, a senhora vai jogar o dado bem alto, vamos abrir a roda e aí já sabe. Pode soltar o som, é três, é dois, é um, valendo! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Três, quatro, cinco. Rapaz, 35. Habilidade do povo aqui na praça, Everton Pop. Estamos ao vivo com a Praça Livre. Hoje tá cheio de prêmios aqui. Já participou, foi muita gente. Agora é a chance desse parceiro tentar virar o jogo, hein, meu irmão? Você tem que fazer 36 pra ganhar. Tá preparado? Preparado. Então é 3, é 2, é 1. Trinta, 31, 32, 33, 34! E você foi o campeão, meu parceiro! Quer mandar um abraço pra quem agora neste momento? Quer mandar um beijo pra Xuxa, pra quem estiver assistindo, pra Angélica, pro Everton Popper? Primeiramente, quero mandar um abraço pra todo mundo que tá na praça, né? Pra minha mãe, pro meu pai. E pra minha namorada Grazi. Pra minha namorada Grazi, que deve estar na casa dela uma hora dessa. É isso aí, meu parceiro, Everton Pop. E pra fechar essa primeira etapa, prepara a prova do ovo agora, meus parceiros. Atenção, é 3, é 2, é 1, valendo! E aí, parceiro, qual foi a técnica utilizada aí nessa elaborada perseguição com o ovo na boca? Rapaz, tá difícil, hein? Rapaz, difícil! Novolucro.com.br, ele já vai ganhar aí R$5 para poder participar dos super lances. É, nós estamos falando desde ontem do super, do novo lucro, Everton Pop! Óculos da ótica Seu Filó! Seu nome? Comidinha de Jean-Pierre. Comidinha de Jean-Pierre. Esses nomes é meio complicado, não é não? Como que é? Comidinha, saitiano. É complicado, né? É isso aí, vamos lá, beijo, senhor. Não, pera aí. Não,
não. Eu não sei quem é da minha época aqui que já assistiu aquele filme do Sylvester Stallone, que ele anda num caminhão, Falcão, se eu não me engano, e quando ele vira o boné pra trás, ele vira o bicho na queda de braço. Esse rapaz aqui, quando tira o sapato, meu parceiro, o bicho pega. Sua vez. Vai lá. É um, dois, três, valendo. Um. Sensacional. Que é o problema? A calça é muito apertada, não dá não. Ah, essa é boa, hein? Qual que é a diferença de tirar o sapato? É que o sapato atrapalha. Ah, o sapato atrapalha. E sem o sapato... Com o sapato você faria quantas, mais ou menos? Não sei. E sem o sapato? Nós tenta. Vambora, quero ver. Atenção. Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai calçar o sapato e vai pra lá. Toque, toque, DJ. Toque que essa aí não tá com nada. Toque pra nós. Toque pra mim uma lambada. Toque, toque, DJ. Pestane Alimentos. Vai pegar uma pizza saborosa ali. Toque pra nós. Toque pra mim uma lambada. Peguei na mão dessa menina e levei ela pro salão. Ela me disse o quê? Só danço se for um lambadão. Peguei na mão dessa menina e levei ela pro salão. Ela me disse o quê? Só danço se for um lambadão. Eu vou te fazer uma pergunta, dona Dilma. Que prêmio a senhora quer levar? Um sacolão. Pode pegar, das mãos do Cabeça Pensante. Aê! Pode pegar, pode pegar.